está acompanhando no conforto do seu lar pela Twitch da Federação Paranaense de Futebol Americano. Daqui a pouquinho, jogaço de futebol americano entre Francisco Beltrão Redfit, que vem em busca da sua primeira vitória, e o Curitiba Lions, que tá com um uniforme diferentão, novo, bonitaço, em busca da sua estreia, né? Porque é o primeiro jogo do Curitiba Lions nesse campeonato paranaense de futebol americano. Daqui a pouquinho já começaremos o protocolo, né, cara? O protocolo das entradas dos times, de toda aquela coin toss, tudo isso daí. Quem vai narrar o jogo de hoje sou eu, Valdor Júnior. Estou aqui na companhia de eu mesmo e Irene, né? Pra quem gosta de filmes vai entender. Mas estou hoje full time com vocês. Daqui a pouquinho a gente já volta para dar início a esse grande evento de futebol americano, esse grande evento que está sendo aqui também na cidade de Francisco Beltrão. Até daqui a pouquinho. Não saia daí, hein, cara. Mais uma vez, boa tarde para vocês, meus queridinhos e queridinhas que estão acompanhando aqui no Estádio Arrudão, estão acompanhando de casa pela Twitch da Federação Paranaense de Futebol Americano. Sem mais delongas, né? Os caras já estão enfileirados lá. Eles querem se tornar aquele visitante indigesto. Eles querem dar aquele rugido do leão, cara, com essa roupagem nova, né? Querem
se tornar, colocar aquele 1-0 no placar para eles. Vem pro campo! Curitiba Lions! E agora, os donos da casa, o pé grande vermelho aterrorizador, vem em busca da sua primeira vitória no Campeonato Paranaense de Futebol Americano. O terror do sudoeste, oeste, norte, centro, sul, leste do Paraná. Vem pra campo, Francisco Beltrão. Redfield! Equipes perfiladas já, o Redfield já tá se ajeitando, todo mundo perfilado, bonitinho. Vamos para o hino do grandioso estado do Paraná. Todo mundo de pé, por favor. E agora, o hino nacional brasileiro.
E aí, né? Estamos após as solenidades dos hinos nacionais, né? Nacional e paranaense, né? Que para mim o Paraná é minha nação, né? Então, vamos ao centro do campo com a arbitragem, os capitães das equipes, né? Pro coin toss, né, cara? Aquele famoso cara e coroa, pra ver quem que começa chutando a bola, quem começa recebendo nessa tarde que tá um tempo nublado, mas tá gostoso, né? Não tá tão calor, não tá tão frio. Ontem tava um calorão absurdo, a gente chegou ontem aqui para essa transmissão. Então, ontem tava absurdo de calor, hoje tá bem tranquilo, cara. E você que está em casa acompanhando, né? Então, o Guerra falou que não tá dando para transmitir ali, cara. Daí é algum probleminha na Twitch, né? Que é alguma coisa que tá acontecendo. Mas um abraço aí pro Valardes, que ele tá mandando. O Guerra tá mandando um abraço pro Valardes. O Anderson Perrone, que está presente já, né? Esse nunca falha e nunca falta nas transmissões da Federação Paranaense, da Triplay, do Brasileirão de futebol americano, onde for. E vão mandando o seu recado, compartilhem para as pessoas, né? Vamos chegar aí. Hoje a meta é no mínimo 500 pessoas assistindo esse jogaço de futebol americano, né? Dois uniformes maravilhosos, né, cara? Estreia do uniforme do Curitiba Lions, esse uniforme vermelho característico da equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Então, Anderson Perrone, não tá calor nem frio, tá 0 graus. Pô, 0 graus é tranquilo pros curitibanos, né, que nem nós. Um abraço pro Joaquim, né, que é o nosso Matheus Joaquim, que é diretor de imprensa da federação e meteu ali um Football State, é o verdadeiro e único Football State, é o Paraná, né, cara? Não tem. Os caras inventam moda, todo mundo inventa, né, cara? Mas todo mundo tenta, mas só o único Football State é o Paraná mesmo, cara. Onde que nasceu o futebol americano, onde que o estado inteiro é apaixonado por esse grande esporte, né? E você que está acompanhando pela primeira vez, vamos tentar fazer aquela narração mais didática possível, explicar as faltas, explicar. Você que já está acostumado. Alô, alô. Fala, Carlinhos. Dando início ao procedimento de coin toss, gentilmente, o time da casa cede a escolha ao time visitante, branco ou preto. O time Curitiba Lions escolheu branco, preto, Red Fit. Red Fit escolhe chutar o lado de campo. Uma questão de procedimento, vocês estão escolhendo chutar. Tempo eles têm o direito à escolha, eles podem escolher. Não. Decidem a escolha, vocês. Do lado do campo vocês chutam. Por favor. Quatro conexões. O time do Francisco Beltrão, Red Fit, adia a escolha. Curitiba Lions escolhe ao lado direito da cabine. Bom jogo a todos. Primeiramente ali o Red Fit tinha escolhido chutar a bola, mas se eles escolhem chutar a bola, o Lions iria receber duas vezes na partida, porque daí o Lions teria o direito da escolha no segundo tempo de jogo e receberia duas vezes. Ali o Carlinhos orientou, falou, ó, se vocês escolherem, a segunda escolha é do Lions novamente, né? Eles resolveram adiar essa escolha para o segundo quarto, né? Eles podem adiar para o segundo tempo de jogo, então eles podem adiar essa escolha.
E agora vai começar do seu lado direito do televisor aí, ou das cabines de imprensa, ou da sua mão direita ali, vai começar a equipe do Curitiba Lions inteiro, com seu uniforme inteiro all black, com detalhes azul turquesa, o seu capacete em prateado com alguns detalhes, a equipe do Red Fit do seu lado esquerdo do televisor, do seu celular. Fala, Carlinhos. O Red Fit ao seu lado esquerdo, né, do televisor, do seu celular, da sua mão esquerda ali, com a camisa vermelha, os números em prateado ali, um cinza bonitão, realmente inteiro preto fosco com detalhes em branco e o seu logo, né, e com a calça preta. Então a gente sempre tenta fazer isso daí porque muitas pessoas têm algum probleminha de visão, alguma coisa assim, então a gente já passa para vocês que estão aguardando essa grande partida começar. Nesse momento, vamos fazer um minuto de silêncio em homenagem ao senhor Timóteo Pina, que é tio e padrinho do árbitro Otni Pina. Bom jogo a todos. Então tá lá, após um minuto de silêncio aí, em respeito ao padrinho do Otni Pina, né, cara? Então, que é um dos árbitros das antigas do futebol paranaense. E vamos aproveitar para começar essa bela partida de futebol americano, né? Então, que é o momento inicial do kickoff. Está voando, bexigão da alegria! A bola na linha de 10 jardas, já tem retorno da equipe do Curitiba Lions, que vem pelo meio, vem contando com bons bloqueios, cortou um, cortou dois, cortou o terceiro e já vai começar. Temos uma festa junina de tanta bandeirinha em campo, vai começar na linha de 40 jardas, a equipe do Curitiba Lions, né, que vamos ver qual falta será. Se for para o Curitiba Lions, vai ter um recuo, mas se for contra o Red Fit, aí vai ser melhor ainda esse começo de partida pro Lions. Personal fault, face mask, time de chute número 92. Do ponto do final da corrida, 15 jardas, first down. Curitiba Lions. Já judiando a equipe do Red Fit, mais 15 jardas. O Curitiba Lions ia começar a linha de 40, agora vai começar a linha de 45 do seu campo ofensivo. O que, que é a face mask? É quando o jogador que não está com a bola pega na máscara do capacete do outro jogador. Ele não pode fechar a mão e puxar ou fechar a mão na máscara do jogador. É uma falta grave, então o Lions já começa alinhando no seu campo de ataque, no comando do seu ataque, o QB Breno, né, que faz a sua estreia nesse campeonato. Equipe posicionada, Breno já faz a leitura, já deixa com o seu running back que corta para a esquerda, tenta o ganho de jardas, estava perdendo ali, deu um down by contact, perdeu até a chuteira ali, mas teve um pequeno avanço de jardas, o Marcus McCray, que, né, acabou ali, não, perdeu jardas, né, acabou perdendo jardas, ele encostou o joelho, né, então você não pode, não é igual na NFL, que se você não é tocado por ninguém, você encostar alguma parte do corpo, você pode continuar.
nas regras do futebol americano nacional, se você encosta o joelho, já era, para a jogada e começa de novo. Então, segunda para 11 jardas para a equipe do Curitiba Lions. QB Breno fazendo a sua leitura, com o running back McCry no seu backfield, a linha já foi para down. E temos mais uma flag. Delay of game. Ataque número 9. 5 jardas. Mantém segunda descida. É, mais uma flag. Então o jogo começa um pouquinho faltoso aí. Uma flag para cada lado, né? Uma flag de delay of game, que você tem aquele tempo para começar a jogada, né? Então o Curitiba Lions abusou desse tempo de começo de jogada e já recua aí. Então já vira uma segunda para 16 jardas. Tinha começado, tinha um bom posicionamento de campo, já retorna para o seu campo defensivo. Vão mandando, você que está acompanhando na Twitch, vai mandando recadinho que daqui a pouco a gente vai falando. Eu já vi que o Max está aqui. Bola na mão do McCry, que faz sua corrida, belo pule da OL. Abre a corrida, ganha algumas jardas, volta para a linha de scrimmage original e temos mais uma flag na jogada. Que belo pulling do camisa 77. Número 13, do ponto da falta, 10 jardas, mantém segunda descida. Uma bela corrida do McCry, que tinha ganho 6 jardas, mas agora com esse holding, né, que é a segurada, né, você não pode segurar o amiguinho que não está com a bola. Você tem que bloquear com as mãos espalmadas, né, você não pode segurar daquele bracinho de micareta, né, então não pode. Isso daí, volta 10 jardas, segunda para 26 para a equipe do Curitiba Lions, que tá indo cada vez mais para trás, né. Breno chama o Moncho. E temos mais uma flag na jogada. All start. Ataque número 71. 5 jardas, mantém segunda descida. False start do camisa 71, João, que é o OL, né, da equipe do Curitiba Lions. Mais 5 jardas. Segunda para 31, é quase basicamente uma segunda descida Curitiba Francisco Beltrão. Ou, como disse o Pira aqui, uma segunda para Beltrão Pato Branco, né, cara? Vamos lá, o OL do Curitiba Lions se alinhando, a leitura da defesa ali já vem apontando uma defesa um pouco mais em zona, a equipe do Red Fit. Bola na mão do Breno, que fez a sua leitura, passe no meio, recepcionado pelo camisa número 13, que vem quebrando tackles e ganha boas jardas para a equipe do Curitiba Lions. Ele, Valaides, que estava on fire ali treinando, acompanha no replay, um passe no meio, né, que a gente chama na zona suja, onde quer tá todos os linebackers ali, transitação de rotas. Valaides consegue essa recepção, tornando uma terceira descida um pouco menos impossível, uma terceira descida para aproximadamente 19 jardas. Terceira descida para a equipe do Curitiba Lions. Bola na mão do Breno, que não deixou nada. Fez o passe, recepção pelo camisa número 9 da equipe do Curitiba Lions. O 9 é o 0, agora fiquei na dúvida, mas se for, acho que é o 0, camisa 0. É, o 9 é o QB, né? Então é o 0, o Doug, né, que fez essa recepção no meio da defesa, mais uma vez, do Francisco Beltrão Red Fit. E como tá mais pro seu campo ofensivo, né, voltou bastante ali, vai tentar essa quarta descida para 3 jardas, apenas 3 jardas. Vamos ver o que o Curitiba Lions vem aprontando nessa descida. Tentou fazer a chamada, Breno fica com a bola, tenta correr, desviou de um, desviou do segundo, vai pro terceiro, tenta pegar a puta, consegue o first down e muito mais. Vem Breno, sai pela lateral. Que jogadaça do Breno, QB da equipe do Curitiba Lions. Que bela jogada, foi com tudo pra cima da defesa
do Francisco Beltrão, Red Fit, coloca já o Curitiba Lions na Red Zone. Temos um jogador da equipe do Curitiba Lions deitado ali, né, que provavelmente sentiu uma câimbra, que ele era um gordinho que tava correndo aqui na frente, então correu demais, né. Quero mandar um abraço já aproveitando pro Babão, né, que tá acompanhando a transmissão e fez uma recepção no último, uma interceptação no último jogo entre Ponta Grossa Phantoms e Paraná Clube Guardian Santos, uma interceptação linda, né. Você que tá em casa, vai mandando aí que eu vou. Hoje eu tô sozinho, demora um pouco mais pra falar os comentários, mas a gente vai falando o nome de todo mundo, compartilha a transmissão, dá aquele likezão, entra no perfil da Federação Paranaense de Futebol Americano lá, tanto na Twitch, quanto no YouTube, quanto no Instagram, dá aquele like, fortalecer pra gente expandir e mostrar esse nosso futebol americano, né, do Futebol State pra todo mundo. Já tá lá recuperado o jogador do Curitiba Lions, linha de 17 jardas para a equipe do Lions, que já está na sua red zone que é a zona vermelha. A partir da linha de 20 jardas, já é a zona de alerta. Bola na mão de McCry, que faz a corrida, vem pelo meio, consegue o avanço de boas jardas. Primeira descida com um belo avanço para a equipe do Curitiba Lions. Avanço ali de 5 jardas, né? Já deixou a metade do caminho andado para a equipe do Lions. O Rômulo Tuleschi mandou que campo bonito, o gramado tá maravilhoso. A gente chegou ontem, a pintura então, pô, o pessoal do Red Fit tava fazendo. Temos já um timeout aí. Primeiro pedido de tempo para o Francisco Beltrão, Red Fit. Restando 8:21 para o fim do quarto. Não, faltando 8 minutos e 21 para o final do primeiro quarto, a equipe do Curitiba Lions, apesar de muito faltosa, ela conseguiu ali, com a inteligência do Breno, fazer os passes, conectar tanto com o Doug quanto com o Valardes, os passes precisos, e conseguiu chegar nessa red zone, né, já na linha de 13 jardas, aproximadamente 13 jardas e meia. E enquanto isso, a equipe do Red Fit ainda está começando a engrenar a sua defesa. Vamos ver, pediu aquele timeout, né, que é o tempo, né, você tem, cada equipe tem direito a 3 tempos por a cada 2 quartos de partida. Então, vamos lá, você que está em casa acompanhando a nossa transmissão, fala um pouquinho da Federação Paranaense de Futebol Americano. Siga lá na Twitch, FPFA TV, no YouTube, FPFA TV, FPFA Oficial, no Instagram, no TikTok e no X, né, o antigo Twitter. Então, acessa o site, lá tem a tabela completa do campeonato, todos os jogos, toda a classificação. Então, vai lá, fpfa.com.br. Final de timeout, equipe já as duas equipes posicionadas, a linha bem pesada da equipe do Red Fit. Bola na mão do Breno, que faz o passe lá no fundo. Incompleto. É o wide receiver, o Doug pediu uma interferência de passe. A arbitragem disse que não foi nada. Mas voltando a falar ali, o campo tá maravilhoso. Um tapete que tá. Choveu bastante nessa madrugada aqui em Francisco Beltrão e não tem uma poça d'água. Não tem nada. O gramado tá seco, drenagem maravilhosa. Então, um tapete, um palco, né, maravilhoso para esse grande espetáculo, esse grande jogo de futebol americano entre Curitiba Lions e Francisco Beltrão Red Fit. Mais uma vez, terceira descida para a equipe do Curitiba Lions. Terceira descida para 5 jardas na linha de 13 jardas e meia. Bola ficou com o seu running back. Já foi parado muito atrás da linha de scrimmage. Perda gigantesca. Se acompanha no replay. Perda gigantesca de jardas. Um tackle pelo camisa 31. Acho que, se eu não me engano, foi 31. 31, 37 da equipe do Francisco Beltrão Red Fit. 37 é o Grout, né? Grout, que é o linebacker, uma grande aquisição para esse campeonato. Ele é jogador do São Miguel Indians, que tá compondo o elenco aqui do Francisco Beltrão Red Fit. E é um baita de um jogadoraço, né? Conseguiu evitar essa
Aí os pessoal já me assoprou que ele tá de aniversário, então eu já dei um for loss de aniversário aqui. Então, conseguiu ele colocar uma quarta descida para a equipe do Curitiba Lions. Snap realizado, chute do Maria, muito fraco, não deu boa. Como diria meu amigo Castala, na coreografia do No Good, né, que é o... Você vê aí no replay, o chute ficou um pouquinho, faltou um pouquinho de força e um pouco de direção também. Não deu boa, é um replay em câmera lenta, essa transmissão da Triplay. Fala, Carlinhos. Restando 6:54 para o fim do primeiro quarto. Então, faltando 6:52 para o final do primeiro quarto de partida, a equipe do Curitiba Lions, que veio rugindo alto. É, falando do Curitiba Lions, que esse uniforme maravilhoso que eles estão estreando hoje, o uniforme da Aura Sports, né? Que também é patrocinadora da Federação Paranaense de Futebol Americano. Aura Sports, feita para campeões. Corre lá, fala com o pessoal lá, Aura, no WhatsApp, tem o site, tem o TikTok, tem o Instagram, né? Então, vai lá, fala que é um uniforme bonito, tem só cores vivas, maravilhosas. Fala com o pessoal da Aura Sports. Agora veio o ataque da equipe do Francisco Beltrão, Redfit. Já tenta identificar a blitz. Os jogadores estão se coçando ali para sair. Deixa a bola. Não deixou a bola com o running back. Ficou com a bola e... Eita, Giovana! Quase deixou cair o forninho. Quase um fumble forçado pela defesa do Lions. Que ele tava com movimento de passe já, ele já tava com o braço pra frente, por isso que não foi fumble. Então ele tava com o braço pra frente, quase ali, flertou com o perigo. Aí a equipe do Redfit, o seu QB, o Maeller, né? Maeller, que camisa número 4. Mais uma vez, QB, camisa número 4 em campo, segunda descida para o Redfit, vamos na jogada, pega a galinha, e deu ruim ali no snap, a bola fica ainda com o Francisco Beltrão, Redfit, mais uma vez com perda de jardas, 5 jardas, indecisão ali do QB com o seu running back, né? E deu ruim para o Redfit, terceira descida para 15 jardas, né? Cinco jardas de recuo para a equipe do Francisco Beltrão Redfit, que precisa de uma grande jogada de 15 jardas para conquistar a primeira descida, ou senão vai ter que dar o punch para devolver a bola para a equipe do Curitiba Lions. Snap realizado, bola já na mão do QB, que deixou com seu running back, que não vai a lugar algum, e ainda perde 3 jardas, colocando mais para trás, um punch bem difícil para a equipe do Curitiba, do Francisco Beltrão Redfit. O pessoal está me perguntando se o QB mãozinha ainda está no Redfit ou parou de jogar. Aqui na minha listagem, como mãozinha, não tá, né? Então, mas eles falaram que parou aqui. Os fotógrafos aqui do Redfit, maravilhosos, né? Que estão com uma camisetona bonita do Redfit verde ali. Falaram que já parou de jogar. Então, Francisco Beltrão, Redfit vai pro punch. Snap realizado, bola na mão do Panther, já que mete um bicudão. Que bela bicuda! Já, nossa! Que patada do Panther! Camisa número de 24. O Caio, professor, que deu uma tacada de golfe ali, a lá, Abner Santos do Brown Spiders, que tem esse costume, um belo punch, vai colocar a equipe do Curitiba Lions já lá atrás, na linha de 27 jardas do seu campo defensivo. O punch viajou bastante, porque ele fez um punch já dentro da linha de 5 jardas, então conseguiu colocar, contou com o kick da bola,
Que bela patada aí. 0-0 no placar. A equipe do Red Fit já gastou um timeout. A equipe do Curitiba Lions ainda com todos os seus timeouts, né? Você que tá em casa aí. Restando 5:22 pro fim do primeiro quarto. Faltando 5:22 para o final do primeiro quarto. Vocês que estavam vendo ali, a gente está tentando alterar a cor para deixar mais agradável para vocês acompanharem esse grande jogo de futebol americano. Já o Breno e McCray já fazendo a leitura da defesa da equipe do Francisco Beltrão. Redfish, bola na mão do Breno. Breno faz a leitura, tenta se deslocar no pocket. Fumble! Pega a galinha! Pega a galinha! Bola do Francisco Beltrão Redfish! Que paulada que o QB Breno tomou! A bola ficou marcando ali o camisa número 29 da equipe do Francisco Beltrão Redfish. Matheus Pila consegue recuperar e já coloca o Redfish numa boa posição de campo para tentar abrir o placar da partida. Olha lá, eu falei do Abner, né, que é um punter do Brown Spiders. Ele apareceu ali, é tipo Beetlejuice, você chama e aparece. E para ele falar que foi uma sapatada, foi aquela senhora sapatada mesmo. E o Francisco Beltrão, Red Fish, já vai começar ali praticamente na sua red zone. Falta um pouquinho ali na linha de 25 jardas do seu campo de ataque. Fazendo a leitura, pediu o motion ali o seu quarterback. Bola já deixou na end around pro camisa número 24 que corta o primeiro tackle. Temos uma flag na jogada. Vai conquistando quase o first down. O camisa número 24, Galina, né, que é running back, um baita running back. Fez história já muito no São Miguel Índia. Fala, Carlinhos. Holding. Ataque. Número 82. Do ponto da falta. 10 yards. Mantém primeira descida. É. Quen, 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 quen. Infelizmente pro Red Fit, um holding que anula, além de anular essa bela corrida do Galina, ainda vai recuar 10 jardas, então vai pra linha de 35 do seu campo ofensivo. O ataque do Red Fit já vai se posicionando, fazendo a leitura da defesa do Curitiba Lions. Seu QB comandando a camisa número 4 da equipe do Red Fit. Já fez a sua leitura. Pede o snap. Vai pro passe. Segurou a bola. Tentou se livrar da bola. Acerta o passe. Bela recepção do camisa 89 da equipe do Red Fit. Você olha no replay ali. É 89 ou 88? 82, eu tô cegueta mesmo, é velho e cegueta. Camisa número 82, se acompanhou no replay, o Jonathan, o Tyrande da equipe do Red Fit, mas temos uma flag na jogada ali, vamos ver o que a arbitragem vai marcar. Personal fault, face mask, defesa, número 97, do ponto anterior, 15 jardas, force down, Red Fit. Carlos, o açougueiro. É o nome dele mesmo, eu não tô inventando, cara. Carlos Açougueiro faz essa face mask, dá 15 jardas de avanço para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit e mais o first down, né? Então, volta para a primeira descida, o Red Fit que agora exatamente na sua red zone. Você que tá em casa, não se incomode com o poste, ele faz parte aí do evento também. Snap realizado, bola na mão do QB, que faz a leitura, fumble! Pega a galinha, pega a galinha, pega a galinha! Recuperado pelo Francisco Beltrão Red Fit, um fumble cruel para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Temos um jogador
cair em campo ali machucado. E vocês que estão acompanhando pela primeira vez a nossa transmissão, a gente explica que não filmamos atendimento médico, né? Pra ninguém ficar preocupado, às vezes é só aquela topada no dedinho, aquela cãibra marota que depois você viajar, né, cara? Que era o jogador do Lions que sofreu ali, mas já tá saindo andando, já tá de boaça ali. Mas que perda gigante do Red Fit, cara. Perdeu ali, ó. Eles estavam na linha de 20 jardas, agora estão na linha de 49 do seu campo defensivo. Então foi uma perda aí de 31 jardas só nesse lance. Só nesse lance, uma perda de 31 jardas. E você que está em casa acompanhando, qualquer mínimo de palavrão, se você até falar bobão, babão, a Twitch trava, tá? Não é a gente, a Twitch que vai lá e trava. Mas a gente libera alguns comentários que são pertinentes, beleza? Agora Igor Fiera em campo, né? Camisa número 1, Igor Fiera. Snap realizado, trombou com seu running back, mas ainda deu passe lá no fundo. Faltou um golinho de corrida pro wide receiver chegar no passe do Fiera. Não deu boa e ia conseguir o first down, praticamente o touchdown ali. A bola não saiu naquela espiral, nossa, que linda, mas chegou, foi eficiente. Passou até do wide receiver. A Jack Kay colocou assim, perdão, fui moleque, errei. Não, mas não tem problema colocar, mas é que a Twitch vai lá e barra. Mas a gente, com coerência, a gente libera alguns aí. Mas vamos lá. Temos mais um pedido de timeout para a equipe do Red Fit. Segundo pedido, fala Carlinhos. Segundo pedido de timeout, Red Fit. Restando 4:18 para o fim do primeiro quarto. Aí, faltando 4:18 para o final do primeiro quarto, vamos falar do que interessa aí. Tá precisando daquele up na sua marca, né, nas suas redes sociais, no seu Google Ads? Você não sabe o que é o Google Ads, que é o tráfego pago? Fala com o pessoal da iFriends Publicidade Digital, está de cara nova, está repaginada. Então, fala com o pessoal lá, mídias sociais, tem planos, pacotes de mídias sociais, tráfego pago, a partir de R$299,90. Entra lá no Instagram, iFriends Digital. Manda um WhatsApp lá pro pessoal da iFriends ou entra no site ifriendsdigital.com.br. Então pode falar com o pessoal, cara, é trabalho de qualidade. Todas essas artes da federação, inclusive essas artes que aparecem para vocês e dos patrocinadores, é o pessoal da iFriends que faz. Capa de jogo, tudo isso daí é o pessoal da iFriends que faz. Então vai lá, fala com o pessoal que vão te tratar extremamente bem e com qualidade, né? Então vamos lá, né? Final de timeout aí para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Igor Fiera agora no comando do ataque, com a camisa número 1. Snap realizado, bola na mão do Igor, que já faz a leitura, já tem muito tempo no pocket. Resolveu correr, faz o passe! Recepção do camisa número 24, Galina, que conquista. Caio, professor, desculpa. Que conquista, boas jardas. Voltou, né? Se você olhar aí no replay, ele voltou até a linha de scrimmage original. Então, tinha perdido lá aquelas 31 jardas, voltou essas 31 jardas nesse passe, mas agora é uma quarta descida para 10. Ou vai pro chute tentar os 3 pontos, ou vai tentar uma graçola. Mas eles já estão preparando ali o Special Teams, né? Que bela recepção do Caio Professor, que vai aproveitar e vai chutar também, né, cara? Ele tá cruzando a bola, batendo escanteio e indo cabecear, tá? Momento de tensão para a equipe do Red Fit. Snap realizado. Caio meteu-lhe a bola. Bloqueado!
Bloqueadaço, Giba neles! Bloqueio de field goal, nada feito para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit, que sai zerada no placar, 0-0. Um jogo bem disputado aí. Restando 3:30 para o fim do primeiro quarto. E o pessoal tava perguntando aonde que é esse campo, hein? Francisco Beltrão, campo do Arrudão, campo gramado, cara, sério, um dos melhores gramados que eu já fiz jogo, já passei por Santa Catarina, São Paulo, Paraná, várias cidades. Cara, um dos gramados mais bonitos e a pintura tá perfeita, né? Você que tá na transmissão tá podendo acompanhar muito bem, né, cara? Tá lá, novamente, QB Breno no comando do seu ataque. Já faz a leitura da defesa do Red Fit, que tá com 3 homens com a mão no chão e mais 2 ameaçando o blitz. Snap realizado, bola na mão do Breno, que acerta o passe. Lindo passe para o jogador, camisa de número 0. O Doug, que quase consegue ficar em campo. Que big play da equipe do Curitiba Lions. Quase um avanço de 39 jardas, eu tava contando aqui, né? Um avanço de 39 jardas para a equipe do Curitiba Lions. Se eu demoro um pouco para contar as jardas, gente, é que eu sou publicitário, né, cara? Então, o meu forte não é tantos números assim, mas a gente tenta. Já no ataque, a equipe do Curitiba Lions, Breno fica com a bola, já pede os bloqueios, chama os bloqueios, já vem correndo pra lateral, se preserva, é. O QB pra mim tem que fazer isso daí, se vai correr com a bola, tem que se preservar, sair de campo, mas já temos uma flag na jogada lá do outro lado. Vamos ver qual que foi a falta, fala, Carlinhos. Personal fault, trip, defesa. 15 jardas, first down Curitiba. É, uma falta aqui que castiga aqui a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. O que é o tripping? O tripping nada mais, nada menos é que uma rasteira. Ele passou uma rasteira, né, no jogador, aquela rasteirinha, pra quem jogava Street Fighter, né, que jogava com o Ken, com o Ryu, aquela rasteirinha lá, cara, ou aquela rasteirinha do Sub-Zero no Mortal Kombat, era isso daí. Então ele passou uma rasteira no jogador do Curitiba Lions, são 15 jardas, é uma falta, né, um pouco mais forte, assim, né, uma das que você mais tem uma perda de jardas, já colocando exatamente na red zone, na linha de 20 jardas, a equipe do Curitiba Lions, que vem novamente tentando pontuar. O Breno já faz a leitura da defesa do Red Fit, bola na mão dele, que deixa com o seu running back, que vai correndo contando com os bloqueios, mas tem a perda de jardas, já foi xaringado pelo camisa 34 e pelo camisa 22 do Red Fit, respectivamente o Galina e o Silvio, né? Então, não foi a lugar nenhum e ainda perdeu uma jardola gostosa ali, cara. Ah, ele chegou, conseguiu voltar até a linha de scrimmage. Então, segunda para 10 para a equipe do Curitiba Lions, que já vem se alinhando, só o L já vem alinhando, o L do Curitiba Lions que vem jogando bem, vem dando, dando um tempo pro Breno e também tá conseguindo correr muito bem com a bola, né? Às vezes o running back fica naquela indecisão, mas os bloqueios estão saindo. Snap realizado, um snap um pouco alto, bola na mão do Breno que faz o passe! O Breno não conseguiu acertar esse passe, que a bola veio um pouco mais alta, ele teve que sair da sua zona de conforto, né? E o passe acabou ficando um pouco curto, então não acertou o Doug, que vai para uma terceira descida para 10 jardas, muda o seu running back, coloca o McCray em campo.
E a Paty lá de Londrina pedindo para eu mandar um abraço pro bigode mais lindo, não só do futebol americano, mas como do mundo. Pro Zé Mário, cara, nossos queridos. Paty, Zé, um grande beijo, a família maravilhosa. Terceira para 10 para a equipe do Curitiba Lions. Mais uma vez, snap um pouco mais alto. Breno fica com a bola. Que bloqueaço de McCray. Breno vem correndo pela ponta, consegue o first down e muito mais. Que bloqueaço do McCray, que abriu uma avenida para o Breno, que conseguiu first down e um pouco a mais de jardas. Primeira para gol, Curitiba Lions na linha de 9 jardas. E a galera aqui está chegando no Arrudão, está enchendo um público elegante, de alto nível e lindo que está ficando aqui, cara. São lindos, ó. O pessoal me olhou, tá? O público maravilhoso aqui, cara. Vamos lá. Primeira para o gol para a equipe do Curitiba Lions na linha de 9 jardas do seu campo de ataque. Breno fazendo a sua leitura e temos uma flag na jogada. The Layoff Game, aqui número 9. 5 jardas, mantém primeira descida. É, aquele delay of game, né, cara, que é o atraso de jogo, é, como eu disse, ele tem que colocar a bola em jogo num certo tempo ali, né, 25 segundos, ele tem que colocar a bola em jogo. Se demorar mais que esses 25 segundos, é uma falta, né. Então, o pessoal tá acompanhando o repórter Goiaba, acompanhando de Cuiabá, então um grande abraço, pessoal de Cuiabá acompanhando o jogo. E Francisco Beltrão, pô, legal pra caramba isso daí. Primeiro pro gol, fica com a bola o Breno, que faz o passe um pouquinho curto, um pouquinho. Ele ficou curto, mas ficou à frente do Doug, né? Que o wide receiver, principal alvo até esse momento, nessa tarde gostosa que estamos tendo aqui em Francisco Beltrão. A segunda para a terceira para 10 para a equipe do. Segunda para 10 para a equipe do Curitiba Lions. Na linha de 14 jardas do seu campo ofensivo. Perdeu aquela 5 jardolas no false start, no delay of game. E falando em false start, né? Vamos ver aí o que rolou, se quem que foi antes, né? Saiu antes. Que não podia, né? A arbitragem está conversando. Vendo quem que saiu antes, né? Se foi o lado da defesa do Red 20 ou se foi o ataque do Curitiba Lions. Offside, defesa, número 22. Metade da distância para o gol, mantém segunda descida. É. Então, a equipe do Red Fit, para você não sabe o que é o offside, a equipe do Red Fit atravessou a linha da bola e provocou essa falta. Então a bola saiu, né, no snap, então provoca essa falta, é metade da distância pro gol. Por que que é metade da distância pro gol e não as jardas completas, né? Mas eu acho que deveria ser as jardas completas, são 5 jardas. São 5 jardas porque não é a metade da distância para o gol. São 5 jardas porque que seria a metade da distância para o gol? Se a falta, a quantidade de jardas aplicadas não dessem o eu já explico para vocês aí quanto vai sair a jogada. Snap realizado, bola na mão do Breno, que faz o passe curtinho para o camisa de número 3, Valardes, que tenta, faz o peão do baú. Gira, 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 gira aí. Cai na linha de 5 jardas. Da equipe do Francisco Beltrão Red Fit, ali na. Tá 5 jardas do paraíso, a equipe do Curitiba Lions. E a falta é aplicada quando tem metade da distância pro gol, quando, tipo, por exemplo, são 10 jardas, falta 10 jardas para acabar o campo. E é uma falta de 15 jardas. Então é metade da distância pro gol, porque ela não pode ser aplicada pelo seu total. Fim do primeiro quarto. Final do primeiro quarto.
vamos mudar lá. A Flávia falou que sacanagem, porque vai mudar, vai ter o poste lá para vocês que estão em casa acompanhando. Aqui o pessoal aqui nem tem tanto esse problema, mas está lá na linha de 5 jardas, equipe do Curitiba Lions. E quando eu tenho troca de posse de bola, tem patrocinador da Federação Paranaense, a MD Visual. Cara, uns melhores troféus, medalhas, você que quer mudar a fachada da sua empresa, né? Fala com o pessoal da MD Visual, o Maurício tá lá para te atender. Cara, faz acho que uns 5 ou 6 anos que o Maurício tá fazendo os troféus, medalhas da Federação Paranaense, Pinhambol, Paranabol, Araucariabol. Entra lá, cara, no Instagram dele. Cara, você vai ver os troféus mais bonitos da história do futebol americano. O Maurício que tá fazendo, o pessoal da MD Visual. Então não percam, fala com eles lá, cara. E você que tem empresa também, quer mudar a fachada do seu, colocar aquele neon na frente da sua empresa, fala com o Maurício, que o Maurício faz lá pra você. Quem é o repórter Goiaba é o Rubens, que era o Rubens Reck, que jogava na equipe do Cascavel Olímpias, né? Então, tá lá, um abraço, Rubens, que está em Cuiabá. Terceira descida para o gol para a equipe do Curitiba Lions. Terceira, faltando 5 jardinhas. Snap realizado, bola na mão do seu running back, que tenta correr e já toma um chabau. Na linha de... Ganhou apenas uma meia jarda ali, cara. Quase não ganhou jardas. E quarta descida, prudentemente, a equipe do Curitiba Lions vai pro punch. Quem tentou correr foi, mais uma vez, o Doug, né? Que tá sendo bem acionado pela equipe do Curitiba Lions. E... vai pro field goal, né? Tentar essa pontuação. Ah lá, temos uma flag na jogada. Substituição legal, 12 homens de campo, ataque. São 5 jardas, mantém quarta descida. O Lions quer jogar no nível hard, né? O cara quer colocar esse field goal no mais difícil. Eu tava com 12 homens em campo. E não pode, né? Só pode 11, né? Tem que sair alguém, o cara tá saindo, pergunta, eu? Se tá saindo, sai, deixa 11. É melhor ter 10 do que 12. Então tá lá, snap realizado. Bloqueaço! Armou um bloqueio russo de vôlei ali, a equipe do Francisco Beltrão Redfit, que não deu chances, 0-0 no placar. Duas vezes, pela segunda vez, a equipe do Curitiba Lions chega na red zone, não consegue converter o touchdown e não consegue o field goal, né? Então, as duas vezes, foi por água abaixo os planos da equipe do Curitiba Lions de pontuar, e a equipe do Redfit já teve uma vez ali com cheirinho de touchdown, também tentou o field goal, não conseguiu pontuar e 0-0 no placar, cara. O Anderson Perrone falou aqui, cara, fez um comentário pertinente. Esse jogo é bom para as pessoas aprenderem sobre faltas. A gente teve quase todas as faltas já. Falta ainda um horse collar, falta um blindside, illegal blindside block. Algumas estão faltando, mas foram bastante faltas, aí, diversas. E snap realizado, a bola na mão do Igor, que tenta a corrida, já faz o first down e muito mais que chablauzada que ele deu no final da jogada. E temos uma flag, mas que corrida do Igor ali, que baixou o capacete, foi pra cima e falou, vou me consagrar. O Matheus Dias, que vai fazer faz alguns jogos conosco, né, do Campeonato Paranaense, com a Triplay, de Londrina, ele falou assim, ó, aproveitamento na red zone não existe para os dois times, né, tá não conseguindo ainda aproveitar nada, né, e um grande abraço pro Matheus, hein, que em breve estaremos juntos novamente, quem sabe fazendo aí
Londrina Bristol Bets e Francisco Beltrão Redfield, que tem daqui no dia 5 de maio, terá aqui em Francisco Beltrão. Podia ser lá no anilado esse jogo, hein, cara? Ataque número 88. Do ponto da falta, são 10 jardas. Mantém primeira decisão. Oh, imagine colocar esse jogo, Francisco Beltrão Red Fit, Londrina Bristol Bets, lá no anilado de noite. Nossa! Tô querendo, hein? No sábado à noite, né? Óbvio, né? Embalos de sábado à noite. Seria legal, hein, cara? Então vamos lá, primeira descida para 15 jardas para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Snap realizado, bola na mão do Igor, que faz o passe no meio dos números do seu wide receiver, o camisa 80, que faz a recepção, o Brat, que, cara, que bola, a bola veio bonita, olha no replay, cara, a bola bonita, a rota foi perfeita, estava livre, fez a recepção, conquista algumas boas jardas, né, passando da linha de scrimmage original. Então é uma segunda descida para aproximadamente 8 jardas. É, o Nathan Endrigo tá falando que o Igor Vieira mudou totalmente o jogo, tá um pouco mais dinâmico para a equipe do Francisco Beltrão, tá acertando mais passe e indo mais rápido, a bola já deixada no end around para o seu jogador que vem cortando pelo meio, passa por um, passa por dois, continua de pé, vem correndo pela ponta esquerda e consegue o first down. E muito mais o camisa 24, Caio Professor, veja no replay, ele foi guerreiro, foi valente, continuou de pé, fugiu dos tackles. Cara, se não é o jogador do Lions dar um tapinha, eu não consegui ver ali no replay, se ele não consegue dar um tapinha no calcanhar do Caio, o Caio tava correndo, já tava em dois vizinhos correndo, que tava livre, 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 cara. Desculpa, pessoal, eu estava vendo a lista, o Caio Professor é do Lions. Eu falo, vai batendo a idade, a gente vai trocando. O Galina que tá com a 24, Galina 24 do Red Fit. Pô, tá difícil pra mim. Então, voltando ali, eu falei umas 4 vezes o nome do Caio pensando que era o Galina. Mas é o Galina, camisa 24, Galina. Galina 24. Segunda descida para a equipe do Red Fit. Bola na linha de 45 jardas. Bola na mão do Igor, que faz a leitura. Interceptado pelo camisa número 40 da equipe do Lions, Carlos Emanuel. Guarda essa. O ataque vinha marchando muito bem. Igor fez a leitura errada. Só ele passou para o Carlos Emanuel, que fez o catch, a bola, um passe foi perfeito, mas pro lado errado. Interceptação da equipe do Lions, que já começa no seu campo ofensivo essa campanha. Fala, Carlinhos. 8:29 pro fim do quarto. Faltando 8:29 para o intervalo da partida. Muita gente acompanhando aqui, cara. Tá muito legal o clima do jogo. Troca de posse de bola, tá precisando os times finalizarem, né? Falta ali aquele capricho maior pra pontuar. QB Breno de senha já em campo. Snap na mão dele, que faz a leitura, joga um passe no fundo. Recepção do camisa 87 do Coritiba Lions, que tem um grande avanço de jardas. Bola na mão do Pasquim. E alegria para a equipe do Coritiba Lions. Que passe do Breno pro Pasquim, conquistando muitas e muitas jardas. Caindo apenas na linha de 9 jardas e...
8,2 ali, cara. Então já tá no, na red zone a equipe do Curitiba Lions. Que vem buscando tentar dar a bola na mão do Breno, que foi muito alta. Charingado, sacado, engolido pela defesa do Francisco Beltrão Redfit. O camisa 42 tava no lance. Mac. Que bola, né? O que um snap um pouco mais alto não faz, né? Tirou ali praticamente 9 jardas, 8 jardas do Curitiba Lions nesse lance. Mais uma vez, bola na mão do Quebrebeiro, que faz o passe, o chuveirinho! Tá lá dentro! Touchdown da equipe do Curitiba Lions, camisa número 0, Doug, o cara que vinha sendo acionado várias e várias e várias vezes, dessa vez chega à terra prometida e faz o touchdown, abrindo o placar da partida, 6-0 Curitiba Lions. Vai para a tentativa de ponto extra a equipe do Curitiba Lions. Pedido de tempo, restando 7 e 8 para o fim do segundo quarto. Tempo de quem, Carlinhos? Lions? Perdão, tempo do Curitiba Lions. Muitíssimo obrigado, Carlinhos. Estamos chegando ali no final da partida, acho que o Lions viu alguma formação que não gostou, fez o pedido de tempo e até já se ajeitaram para chutar, né? Podia ser que tá acabando ali os segundos para não tomar uma falta, mas vai para o chute a equipe do Curitiba Lions para o ponto extra, snap muito baixo, tentou, bloqueaço! Da muralha vermelha da equipe do Redfit. Nada feito. Fala, Carlinhos. Touchdown realizado, ponto extra não convertido, restando 7 e 8 para o fim do segundo quarto. Faltando 7 minutos e 8 para o final do segundo quarto. Veja no replay, que bola do Breno. O Breno passou açúcar, pudim, melado, tudo que era doce na bola, que caiu na mão do Doug, que tinha dois jogadores em cima da marcação, conseguiu o touchdown, o poste não impediu a Flávia de fazer a filmagem, porque foi um pouquinho antes, então tá lá, 6-0 para o Curitiba Lions, que abre o placar aqui em Francisco Beltrão. Eu pensei, eu falei, cara, mas teve alguma falta que o Lions estava se posicionando lá na linha de 40 jardas? Eu não tinha visto, né? Mas não teve nada, não teve falta. Vai chutar o bexigão da alegria a partir da linha de 35 jardas. E você que está em casa acompanhando, dá aquele like, curta, comece a seguir a Twitch da Federação Paranaense, siga lá no YouTube, porque terça-feira, quarta-feira já sai o vídeo técnico da partida. Siga no Instagram, FPF Oficial. Siga no TikTok. Siga na Twitch, no Twitter. O que você quiser. Qual rede social que você precisar. Entre lá no site. Quer verificar os resultados da rodada? Quer verificar a classificação do seu time? Segue lá. E pega o botãozinho de compartilhar e compartilha essa transmissão para todo mundo, cara. Mande pro pai, pra mãe, pro cachorro, pra amante, pro filho, pra quem você quiser. Vamos lá, equipe do Curitiba Lions. O Natan Endrigo fez uma colocação pertinente ali, daqui a pouco eu falo pra vocês. A equipe do Curitiba Lions vai pro chute, né? O William Maia vai meter aquele bicudão gostoso nesse kibe. Vamos ver. Está voando o kibe louco.
tá na mão do retornador da equipe do Red Fit, que vem cortando pelo meio. Fintou um, fintou dois. Vem fazendo um bom retorno, contando com bons bloqueios. Fintou mais dois. Chega na linha de 43 jardas, 44 jardas. Que retorno do Galina. Que, acompanhando o replay, cara, ele foi contando com ótimos bloqueios. Que visão, cortou pra dentro, pra fora. Deu um drible do Ronaldinho ali, olhou para um lado e cortou para o outro, cara. Essa foi fantástica, colocando já a equipe do Francisco Beltrão Red Fit na linha de 45 jardas do seu campo ofensivo. Destaque ofensivo até o momento é o Galina, da equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Já da equipe do Curitiba Lions, o Doug e o Breno, que vem fazendo ótimas partidas aí no dia de hoje. Mais uma vez a equipe do Red Fit em campo com seu ataque. Igor Fiera no comando e deixa a bola com seu running back, que vem cortando bons bloqueios. Cortou para dentro, foi para fora e conquista um ótimo avanço de 7 jardas no camisa número 5 da equipe do Red Fit, o Nota Roberto, que é o Léo, né, cara? Você acompanhou aí no replay, bela corrida. Buscando aqui pela lateral esquerda o Nota Roberto, que uma figura especial aí, cara. O Red Fit também, cara, tá fazendo uma boa partida, assim como o Lions, só precisa finalizar. O Lions já conseguiu achar o seu ponto ali, um belo passe do Breno pro Doug. Agora tá faltando o Red Fit fazer a mesma coisa, tá bem na partida, uma partida bem disputada, as equipes praticamente ali, cabeça a cabeça. Bola deixada no end around, vem correndo, vem dando pancada e vai na força bruta. Edson Moraes quase conquistando o first down, colocando ali terceira para uma, Jardola. E você que está em casa acompanhando, compartilhe com a galera. Você que está no estádio, faça a sua torcida. Você que está em casa, coloca lá, vamos lá. Coraçãozinho vermelho, você que tá torcendo pro Lions, pro Red Fit. Coraçãozinho azul com preto pro Lions, vermelho com preto pro Red Fit. Então deixa aí na Twitch. Snap realizado, fez um tush-push ali, né, cara? Foi famoso pelo time do Philadelphia Eagles, conquista o first down, move as correntes e permanece com seu ataque em campo. Tá ali valendo o cronômetro da jogada, né? Rodando já. Equipe do Francisco Beltrão Red Fit tá naquele huddle, né? O que é o huddle? Aquela reuniãozinha que eles fazem pra, né, combinar a jogada, a próxima jogada. Então a primeira pra 10 na linha de 34 jardas do seu campo de ataque. A defesa do Lions já mostra blitz e foi engolido pelo camisa 40, Carlos Emanuel, que já tem uma interceptação que gerou o touchdown da equipe do Curitiba Lions. Esse leão tá rugindo demais, cara. 3 minutos e 30 segundos pro fim do segundo tempo, o relógio rodando. Faltando 3:30 pro final do segundo tempo de jogo, do segundo quarto da partida, final do primeiro tempo de jogo. Você que está aqui nos acompanhando no estádio, tem um monte de comida aqui, vocês podem comer, beber, fazer o que quiser. E você que tá em casa, compartilha a live. Se você não compartilhar, teu dedo vai cair. Último pedido de tempo, Francisco Beltrão, Red Fit, restando 3:07 pro fim do segundo quarto.
Você tem timeout, tem aquele jabá gostoso dos patrocinadores da Federação Paranaense de Futebol Americano. Esporte América, a melhor loja de esportes americanos do mundo. Você que está precisando daquela camisetona do New York Football Giants, a maior franquia da NFL, quer comprar uma camiseta, uma luva, uma camiseta do Patrick Mahomes, uma camiseta de quem? Do teu jogador especial lá, ou uma luva, um capacete, quer começar a jogar esse nosso esporte maravilhoso, capacete, né, que é o helmet, luva, chuteira, entra lá esporteamerica.com.br ou vá até uma loja próxima de vocês, entra lá no Instagram, cara, os posts do Instagram da Esporte América são maravilhosos, eles explicam bastante de futebol americano, mostram seus produtos, então vá lá, fale com o pessoal da Esporte América, o Bevena parceiraço aí, o Bevena, o Clevinho, são parceiraço, vão te atender extremamente bem na loja, seja na loja ou no site da esporteamerica.com.br. Segunda descida para a equipe do Red Fit, segunda para 16 jardas. No seu campo ofensivo. Red Fit que quer pontuar, né? Que pode até virar a partida. É, tá tendo dificuldades ali. Quando ele consegue uma boa jogada, a jogada seguinte dá alguma coisinha de errado. Vamos ver se essa dá certo para a equipe do Red Fit. Bola na mão do Igor, que saiu um snap um pouquinho mais alto. Mas vem contando com os bloqueios. Galina vem correndo pela ponta. Já fintou um, fintou dois. Vem pra cima, corta mais um. Dá capacetada gostosa! Que bela jogada do Galina, que recupera as jardas perdidas. Volta para a linha de scrimmage original. Terceira para 10 jardas para a equipe do Red Fit, que vem se aproximando aí da Red Zone. A defesa do Curitiba Lions já está postada. Terceira descida crucial para a equipe do Red Fit. Igor Fiera já vem orientando seus jogadores. Temos uma spread, né? Que é aqueles os dois wide receivers para cada lado. E mais o seu running back atrás protegendo. Bola na mão do Igor. Que belo cut block. Lindo passe. Recepcionado pelo camisa número 8, GG. É o 8? É o 6, obrigado. Eu adoro toda a audiência porque me ajudam. Obrigado, vocês são os amores. Camisa número 6, Edson Moraes. Que bela recepção. Ele deu uma de Tafarel ali. Buscou a bola no segundo andar, coloca o Red Fit já na linha de 6 jardas do seu campo ofensivo. Mais um timeout aí agora da equipe do Curitiba Lions. Segundo pedido de tempo, Curitiba Lions, restando 2:07 para o fim do segundo quarto. Curitiba Lions possui um pedido de tempo. Francisco Beltrão, Red Fit, não possui mais pedidos de tempo. Tá lá, o Carlinhos explicou e veja aí no replay essa jogada maravilhosa do Edson Moraes. Olha o cut block no começo da jogada ali. Cara, acertou o cut block, evitou o Carlos Emanuel. O Igor Feira conseguiu se deslocar no pocket, apontou, lançou, deu na mão do jogador, né? Que conseguiu, fez uma ponte de goleiro de futebol ali, conquista o first down, coloca a equipe do Francisco Beltrão Red Fit já pertinho da terra prometida ali, com 4 descidas, né? É, vamos ver qual serão as escolhas da equipe do Red Fit para tentar abrir o placar em seu favor. Já final de timeout. A equipe já do Curitiba Lions postada com a sua
defesa ali, o Igor Fiera passando. Qual será a jogada? Qual coelho da cartola ele vai tirar para tentar empatar essa partida? Pessoal aqui na Twitch já falando muralha azul para erguer na muralha para não deixar essa pontuação acontecer. Já chamou o motion, bola na mão do Fiera, que deixa com o seu running back Galina, que vem correndo, vem correndo, vem correndo com facilidade e é touchdown! Francisco Beltrão, Red 20, marca os seus 6 pontos, empata a partida e agora tem a chance de virar. Que bloqueios! O Galina, ele não andou, ele não correu, ele desfilou para a end zone, foi lá dentro, 6 pontos para a equipe do Francisco Beltrão, Red 20, que agora, se acertar o chute, passa à frente do placar. Olha lá, o Galina que vai, fez o TD e vai chutar ali, cara. Snap realizado, deu aquela colocadinha, tá lá dentro! 1 ponto a mais para a equipe do Red Fit, fala Carlinhos! Touchdown e extra point realizados, restando 2 minutos para o fim do segundo quarto. Nesse momento, 2-minute warning. 2-minute warning, 2 minutos finais do segundo quarto. Veja no replay como encaixaram, a OL encaixou os bloqueios, né, pro Galina só ter o trabalho de correr pra endzone. O motion selou a parte daqui do defensive end da equipe do Lions. O Galina só fez a corrida aberta, esticou a bola e foi para o abraço. Como diria o seu boneco, aí eu vou pra galera. Galina faz a pontuação cheia, né? Os 7 pontos para a equipe do Francisco Beltrão Red Fish, que vira a partida e coloca a bola nas mãos do Curitiba Lions, faltando 2 minutos para o intervalo de partida. A torcida veio à loucura aqui no estádio do Arrudão, que é óbvio, né? Os donos da casa viraram a partida, mas grande jogo, um jogo bem disputado, começou um pouco mais nervoso com as equipes errando, e eu já falo, não esqueci do ponto que o Natan Endrigo falou. Bola já voando, bola na mão do retornador da equipe do Curitiba Lions, que vem buscando a lateral do campo. Volta para o meio, camisa número 87. Conquista um bom avanço de jardas, chegando até ali de 34 do seu campo defensivo. Camisa número 87, o Pasquim fez um bom retorno. Então, o Natan Endrigo tinha falado aquela hora que os times precisam, ele que é kicker, inclusive, kicker, punter, precisam dar atenção para o Special Teams. Sim, Special Teams ganha jogo, vale, cara, muito, ó, Special Teams está decidindo a partida de hoje. É 1 ponto de diferença, né, que o Lions não converteu o seu extra point e a equipe do Francisco Beltrão converteu, né. A gente viu lá a equipe do Curitiba Crocodiles com 3 touchdowns de retorno. É, então, Special Teams ganha jogo, ganha campeonato e vale muito. Coaches, preste atenção, dê uma atenção especial para esse tripé. O futebol americano é um tripé. É o ataque, a defesa e mais o Special Teams. Ataque já do Curitiba Lions em campo. Bola na mão do Breno, que deixa com o seu running back, que tentou se desencilhar, consegue se desencilhar. Vem correndo pela ponta. Fumble! Pega a galinha! Mas consegue recuperar. Cara, ele foi ligeiro, camisa número 18 da equipe do Lions, o Rodrigo, que voou na bola e testando, evitou o pior. 1:25, relógio rodando. 1:25 e rodando. O Alceu aqui fez uma... Eu gosto muito de filmes, né? Eu gosto de Cidade de Deus. O Pega Galinha é em homenagem lá, né? Que o Zé Pequeno fala, pega a galinha, pega a galinha. E o Alceu brincou aqui na hora do TD do Galina. Pega o Galina, pega o Galina, né? Foi difícil ali pra defesa do Lions pegar o Galina.
Mais uma vez, Breno faz o snap. Lindo passe lá no fundo. Interceptação! Interceptado pela equipe do Francisco Beltrão Redfit, o camisa de número 59. Confira comigo no replay. O Coça, DL, cara, ele tava fazendo a cobertura lá atrás. Não, não foi, foi o 34. Pro fim de segundo quarto, 46 segundos. Faltando 46 segundos, foi o camisa número 34. O Guigo, linebacker, que deu, fez o drop, né? Caiu na marcação, o passe ia chegar lindo pro wide receiver. Ele cortou a linha de passe. Ainda dá tempo do Francisco Beltrão Redfit colocar mais uma pontuação, hein? Snap realizado, bola na mão do Igor, que faz a leitura, tenta achar o wide receiver, se desvencilha da marcação, tenta pular e temos uma flag na jogada. Holding, ataque número 61, são 10 jardas, mantém primeira descida. Holding no ataque, 10 jardas, mantém a primeira descida. E quem fez a interceptação ali, que o pessoal me assoprou aqui, foi o camisa número 47, o Natan. Que, cara, a leitura foi maravilhosa. Ele viu que a bola ia chegar na mão do wide receiver. Se o wide receiver pega essa bola, tinha campo aberto. E embora, ele evitou a pontuação do Curitiba Lions e ainda deu a esperança pro Redfit pontuar nessa partida, ainda nesse primeiro tempo. Restando 38 segundos. Faltando 38 segundos para acabar esse segundo quarto de partida, essa primeira etapa, né? Vamos ali para o ataque do Redfit, que é uma segunda descida, primeira descida para 20 jardas. Igor já fazendo a leitura da defesa do Curitiba Lions, que vem pressionando ele muito. Os snaps estão saindo alto e com isso há mais facilidade de pressionar, mas dessa vez o snap saiu na mão, mas não deu pro Igor, que viu aquele muro preto com azul na frente dele, se jogou, aceitou o sec, perde mais um caminhão de jardas e se demorar um pouco já vai finalizar essa etapa, vide que a equipe do Redfit não tem mais timeout, né? Então só estão esperando terminar, zerar o relógio para acabar ali. O Carlinho já está em cima da bola, já pegou a bola. Final de segundo quarto, vamos para o intervalo da partida. 15 minutinhos, você tomar aquela água mineral, você vira aqui, fala Carlinhos. Não vai falar? Então, beleza. Você vem comer um espetinho, vai tomar ó, aquela água mineral dourada, gaseificada, sabor malte, lúpulo. Você que está em casa, dá tempo de você ir no banheiro, ver quanto que está o resultado das outras partidas, lá nos caras que falam que são New Football State. E também já compartilhar com todo mundo. Aproveita e compartilha. Até daqui a pouquinho. E fique aí com o intervalo da partida.
Fala, meus queridinhos e queridinhas, beleza? Já estamos nos preparando para voltar aí, para dar essa graça do futebol americano para vocês. O pessoal tava perguntando se tem a pipoca do jubileu aqui. Não tem a pipoca do jubileu, mas estão fazendo espetinho aqui embaixo. O gordão aqui, narrador. Se vocês verem fumaça na transmissão, é um espetinho que tá subindo. O gordão aqui já salivou, cara. Putz, cara. Vê esse cheiro de comida. Boca já enche de água aqui. Ô, Kelly, TRM... 3RD4, isso é um nick, velho. Coloca o nome, véio. Falou que não vai compartilhar a transmissão porque eu não falo o nome do Lions. Você tem que mudar o nome. Daí eu falo o nome do Lions lá, cara. E você que está no estádio aqui acompanhando, tem a lojinha do Red Fit, tem boné, camiseta do Red Fit, cara. Venham aqui, ajudem o time, porque tem viagem para fazer, tem jogo para fazer. Então é muito importante, você que está no estádio, já compra a camisetona do Red Fit, tem, cara, tem muita coisa. Vamos lá, equipes já posicionadas para essa volta para o terceiro quarto. Mandar um abraço pro Brian, né? Que o Brian fez um jogaço entre o jogo entre Phantoms e Guardian Saints, fez belas recepções, né? Tive que falar droga é o Brian pros dois lados, né? Porque tinha os dois Brians. E está voando! O bichigão da alegria que já cai no colo do Galino. Galino que vem correndo, vem contando com os bloqueios. Fintou pelo meio. Passou por um, passou por dois, passou por três. Vem correndo. Vai, filhão. Vai, filhão. Vai. Senhora. Volte aqui. Senhora. Touchdown. Francisco Beltrão. Red Fit. Galina voltou ligado no 220. Que bela jogada, até cansei aqui, cara. Ambulância, por gentileza. Ambulância, por gentileza, em campo. Tá vindo? Obrigado. O jogador do Lions se machucou ali. Olha no replay, ele contou, ele cortou. 3, 4, se livrou dos bloqueios. Foi correndo até a end zone. E fez o touchdown. Por pouco ele não toma uma falta ali, hein? Porque se ele entra de costas... Na endzone é considerado falta, mas ele entrou, ele passou a endzone e virou de costas. Mas que belo retorno da equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Enquanto isso, o jogador do Lions está sendo atendido ali em campo. Como eu falei, você que está na transmissão, nós não filmamos atendimento médico para ninguém se preocupar, né? Eu sempre brinco que se fosse minha mãe, ela já ia falar: o Juninho está machucado, eu vou lá. Então, eu sei que mãe é mãe e vai zelar pelo filho sempre, tanto mãe quanto pai, né? Então, por isso que a gente não filma atendimento médico, o jogador já está melhorando ali, a gente já... Mas enquanto isso, acho que dá para meter mais uma vez o replay dessa jogadaça. Que belo retorno. O chute ficou um pouco curto, mas o Galina atacou a bola, cortou, contou com bons bloqueios, boa leitura. Ó, você está vendo no o replay em câmera lenta. E contou com... Cara, e com seu expertise, né? Leitura, velocidade, ele foi mantendo o tempo inteiro ali os olhos nos bloqueadores, cara, conseguiu atravessar o campo e conseguiu esse lindo touchdown. O Perrone colocou: ninguém pegou o Galina, cara, não pegaram, cara, até
passou ali, cara, mas não deu boa para a defesa do Lions, para o Special Teams do Lions, que tava fazendo uma boa partida também, né? Tirando o extra point perdido, tava de boaça ali. Cara, aconteceu que foi o pessoal da... Aconteceu isso. Retorno para a touchdown do Galina, né? Você está em casa acompanhando o replay. O jogador do Lions já está sendo removido. Está bem, né? Está ali. Obrigado à equipe médica. Obrigado a todo mundo que foi atender o atleta do Lions ali. Inclusive, o coach do Red Fit chegou para dar uma força ali. Então... Você voltou, perdeu. Você que moscou em casa, ficou aquele. Deixou pra ir no finalzinho do intervalo do banheiro e ficou um pouco mais ali, já era. Você perdeu esse touchdown de retorno do Galina. Baita touchdown, vai pros chute extra pra tentar colocar 14-6 no placar. E snap realizado, bola no Galina, que guardou. Deu aquela cavadinha lá, beach soccer. Guarda um pontinho a mais, 14-6 para a equipe do Red Fit. Touchdown, extra point realizado, restando 11:49 para o fim do terceiro quarto. E tá lá, 14-6 no placar, no início já do terceiro quarto, a equipe do Francisco Beltrão levanta a sua torcida, coloca um sorriso no rosto, 6-7 pontos no placar, e agora a equipe do Curitiba Lions vai tentar, tava com um ataque bem dinâmico, tava encaixando o ataque, vai tentar diminuir essa pontuação, né, ou empatar, né, porque... Se faz o touchdown e uma conversão de 2 pontos, empata a partida, né? Ou se tentar apenas o extra point, fica um pontinho atrás. Então tá lá, vai pro chute de reposição. Camisa número 88, Leonardo, que também é wide receiver da equipe do Francisco Beltrão. Tá lá, bichigão da alegria no ar, recepção. Vem tentando o retorno, camisa número 17 da equipe do Lions. Fez um bom retorno, chegando até a linha de 40 jardas do seu campo defensivo. Que também joga de QB, o Matos, né, cara, fazendo o retorno dessa vez para a equipe do Curitiba Lions. A bola que ficou um pouquinho curta, né, ele não quer saber disso daí, vai lá e pega a bola e vai para cima. Esse que é o importante, cara. Vamos ver como que vai responder a equipe do Curitiba Lions, que vinha fazendo uma boa partida, um jogo extremamente equilibrado contra a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Vamos ver se também a viagem, né, a viagem um pouco mais longa, se bem que eles chegaram de manhã, estavam fazendo um treininho de manhã aqui no campo, né, se vai sentir a viagem ou se não. Tá aí o rugido do leão, será bem alto. QB Breno no comando do ataque, snap realizado, deixa com o seu running back que vem correndo pela ponta, tentou se desvencilhar, mas não vai a lugar nenhum. A defesa do Red Fit para o jogador da equipe do Curitiba Lions. Pô, daí é sacanagem, né, bicho? O Heron Teixeira falou que manda um abraço pro Lima, que ganhou a bola de pior atleta no treino do Lions ano retrasado. Pô, cara, daí é sacanagem, né, bicho? E a galera tá distribuindo bonezinhos aqui do patrocinador do Red Fit, o principal patrocinador, que é Cressol, né, cara? Que daqui a pouco já aparece aí no vídeo pra vocês. E snap realizado, bola na mão do Breno, que faz um chuveirinho, que vem pela ponta e já é tacleado. Que
teco de manual do camisa 97. Ele, o Ian, cara, que foi correndo atrás e deu aquele teclzão bonitaço, cara. E falando dos bonés ali, Cresol, tudo começa por você. Vá lá, entre no site da Cresol, a Cresol que apoia, patrocinador da equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Cara, a Cresol é uma das maiores incentivadoras do futebol americano. Então tá lá, quer falar com o pessoal da Cresol, entra lá, cresol.com.br/marca. Vamos lá, voltando à nossa partida. Terceira descida para o Curitiba Lions, bola na mão do Breno, que não tem ninguém no backfield. Faz a leitura, fez o passe, ficou um pouco curto para o camisa 18, o Rodrigo, que o Lions agora vai para o punch, né, cara? Infelizmente, por o Lions vai para o punch, infelizmente para a equipe do Red Fit, que vai colocar a sua equipe de ataque ou não, né, cara? Que depois desse retorno do Galina aí, a gente pode esperar um pouco de tudo do Red Fit. Então, vamos lá, 14-6. O Anderson Perrone falou bem assim. O Anderson Perrone, pra quem não sabe, é o cara que tá em todas as transmissões. Ele falou assim, ah, será que o Curitiba Lions vai sentir a altitude de Francisco Beltrão? Tá aí, né? Snap realizado, que bloqueio! E tentou o chute, pega a galinha, tem falta na jogada, recuperou a bola, o camisa 59 do Rio 20, que vai pro touchdown! Francisco Beltrão, Red 20, mas temos uma festa junina repleta de bandeirinhas. O árbitro da partida até jogou o boné. Quando tem muitas faltas, ele joga sua flag. Ele joga o boné também para marcar o ponto da falta. Porque assim, eu vou esperar o Carlinhos falar a falta para depois explicar para vocês. Mas quem fez a priori o touchdown foi o Coça, né? Camisa 59, o Costas, me corrija se eu estiver errado, mas foi o 59, o Costas, que recuperou a bola e foi pro touchdown. Cara, que bloqueaço de punch, é o que a gente tava falando. Special Teams decide jogo. Dessa vez, a ação do Special Teams de punch do Francisco Beltrão Red Fit recuperou a bola, foi pro touchdown, colocou esses 6 pontos. A arbitragem tá ali, pra quem não sabe, tá acompanhando a primeira vez, a arbitragem é essas zebrinhas, né? Eles estão tudo de preto e branco, né? Parece as zebrinhas. Pra mim, a melhor arbitragem do mundo é a arbitragem paranaense, que manda muito bem. Então, vamos ver, cara. Vamos ver o que eles estão conversando ali, mas a priori é mais 6 pontos para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. E você que está aqui, né? Você tem aquele teu ingresso. Daqui a pouquinho, você que está no estádio, vai ser tem um sorteio de vários prêmios para você que veio prestigiar o Francisco Beltrão Red Fit, veio prestigiar o Curitiba Lions. Cara, tá com um público bem legal aqui em campo. Mais uma galera na live. O nosso objetivo era chegar a 500 pessoas. A gente já chegou a bater 400 e uns quebrados ali. Então, você que está acompanhando, curta, compartilhe, cara, faça esse esporte crescer. Faça que mais cresçols, né? Que mais áureas, mais iFriends, mais MD Visual. Fala, Carlinhos. Houveram várias faltas na jogada. Formação ilegal do ataque, mais de 4 homens no backfield, a falta foi declinada. Chute em bola, kicker, Lions, essa falta foi declinada. Após a troca de posse de bola, blindside block, Red Fit, número 97, do ponto da 15 jardas, first down, Red Fit. Não valeu o touchdown porque, ó, era uma das faltas que estava faltando acontecer. O que, que é o blindside block? É um bloqueio ilegal pelo lado cego.
O jogador da equipe do Lions não estava vendo o jogador da equipe do Red Fit. Então, é uma falta gravíssima, porque o jogador não está vendo, ele não está esperando a pancada que é do lado cego, que é o blind side, né? Então, a falta do ponto da falta ali, 15 jardas para trás, anula o touchdown da equipe do Red Fit, mas que já coloca o Red Fit na linha de 35 jardas no seu campo ofensivo, buscando o mais um touchdown. Restando 9:43 para o fim do terceiro quarto. E você que tá em casa, vai mandando comentário, vai falando na live os comentários que der, eu vou lendo, que eu tô sozinho hoje, então geralmente eu faço os comentários, né, e não a narração, mas hoje aqui eu tô sozinho fazendo a narração, então que der eu vou lendo. E snap realizado, bola na mão do running back, que não vai a lugar nenhum, já tomou a charingada do camisa 52, o Piccolo da equipe linebacker da equipe do Curitiba Lions, uma das figuras mais icônicas do Lions, né? O jogador antigaço do Lions, que vem trabalhando pela equipe e sempre em alto nível. Então, faz essa perda gigantesca, perda de 5 jardas para a equipe do Red Fit, colocando uma segunda para 15 no seu campo de ataque. Mandar um abraço pro Tourinho, o Tourinho que é presidente lá do HP, do Paraná HP, cara, que tá nos acompanhando. Cara, uma das figuras mais lendárias, carinhosas, fenomenais do futebol americano nacional, o Fabiano Tourinho, cara. Snap realizado, bola na mão do Fiera, que faz a leitura, lança o passe lá no fundo! Incompleto! Que bela ação defensiva do Lions, porque o receiver estava chegando na bola. E aí, os dois DBs da equipe do Lions chegam trombando com o jogador do Francisco Beltrão, que acabou soltando a carne ali e não completando a recepção. E vamos lá, mais uma descida ali, terceira descida para 15 jardas para a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. A defesa do Lions apontando uma blitz ali, snap realizado, bola na mão do Fiera que tenta se... Não... O running back, o camisa número 5, não olhou, o Nota Roberto não olhou para trás... E não viu que o Igor Fiera estava apertado, ele jogou a bola, se livrou da bola justamente para não levar o sec, jogada inteligente do Fiera, mas uma jogada mais inteligente ainda na defesa do Lions, que veio babando para cima do Fiera, essa pressão da DL. A DL do Lions está muito bem, tá? A DL, o corpo de linebackers ali, os DBs, eles não estão cedendo espaço por passe. As corridas do Red Fit estão entrando, mas o passe não entra. Então, boa jogada aí, mais uma vez, da equipe do Lions. E snap realizado, Galina chuta a bola lá no fundão. A bola quicou, e deixou o Lions com as costas na parede, na linha de 9 jardas do seu campo defensivo. O QB Breno vai ter que ter calma e acalmar os seus comandados para atravessar o campo inteiro e tentar empatar essa partida aqui no Arrudão, no belo estádio do Arrudão, que conta com gente maravilhosa, torcida, casa cheia, pessoal, gente finíssima aqui e com uma partidaça de futebol americano. O cardíaco, que é o sopa de letrinhas ali que eu falei, que ele falou que ele não ia compartilhar a transmissão, eu não sabia. Então, cardíaco, um grande abraço aí, cara. Que bom que esperamos você de volta aos gramados do Campeonato Paranaense. Tá falando que vai voltar pro Lions ainda, né? Então, estamos te esperando, cardíaco. E snap realizado, o Breno já se desloca no pocket se... Sai pela linha lateral, acho que acabou tendo ali um ganho de
Uma Jardim, o Breno, que foi QB, foi atleta da Seleção Paranaense Sub-20. Para vocês que estão acompanhando aqui, a Seleção Paranaense Sub-20 é tricampeã nacional, né? Conta com atletas de todos os estados. Vamos ver se esse ano terá mais uma vez o torneio e mais uma vez a gente possa sagrar esse tetracampeão daí, campeão único dos torneios sub-20 campeonatos brasileiros de futebol americano na categoria sub-20 esse ano, que tem mundial sub-20 lá no Canadá, e o Brasil vai participar com vários jogadores do Paraná, né? Segunda descida para a equipe do Lions, já apontando uma blitz, bola na mão do Breno, que deixa com seu running back, que vem correndo pelo meio, consegue forçar mais umas duas, três jardinhas ali. Deu uma boa corrida, vai ser uma terceira descida um pouco mais viável para a equipe do Curitiba Lions tentar ali esse first down. Mais uma vez aí, o QB Breno vem fazendo a leitura da defesa do Francisco Beltrão, Redfit. Snap realizado, bola na mão do Breno, que faz o chuveirinho para o seu running back, que tem campo aberto para correr. Muitas jardas, first down e muito mais para a equipe do Curitiba Lions. Que belo passe, né? E bons bloqueios, né? Wide receiver bloqueando lá na frente pro camisa, se não me engano, foi camisa 18 da equipe do Lions, o Rodrigo, wide receiver, que recebeu essa bola, e um belo avanço de jardas, acho que em torno de 20 jardas para a equipe do Lions, que já está na linha de... começou na linha de 9 essa campanha, já está na linha de 30 jardas, então, vem marchando a equipe do Curitiba Lions, fazendo uma boa... Cara, o Lions que mudou bastante o seu ataque, eles tinham bastante dificuldades com essa OL. Já a OL tá dando muito tempo esse ano pro Breno. Formação. Spread pra equipe. Tá com pressa. Tá com pressa. All start. Ataque no back. São 5 jardas, mantém primeira descida. Eu tava esperando o Jamaica virar de frente pra ver o número dele, né? Porque os dreads dele cobrem inteiras as costas dele. Então, o Jamaica ali fez um false start, coloca 5 jardas pra trás da equipe do Lions. Primeira pra 15 jardas, Curitiba Lions, que tá com um uniforme maravilhoso, um dos uniformes mais bonitos da face da terra. Snap realizado, bola na mão do Breno, que faz a leitura. Tenta se deslocar no pocket, fez o passe no fundo, buscava o Douglas, o Doug, mas temos uma falta na jogada. E falando em uniforme bonito, antes do Carlinhos falar qual foi a falta, não deixe de comprar a sua camiseta do Redfit, que está à venda aqui embaixo na lojinha do Redfit. Essa camisa também maravilhosa, esse vermelho com cinza, meio prateado, vem aqui e compre, fala Carlinhos. Interferência de passe, defesa, número 47, são 15 jardas, first down. Uma interferência de passe do camisa 47 da equipe do Redfit, o Natan, que guardou aquela interceptação. Diferentemente da NFL, não é no ponto da falta, tá? Que se fosse, era para eles começarem aqui da linha de 30 praticamente. Nas regras da IFAF, que é a FIFA do futebol americano, para resumir para vocês, são 15 jardas, né? É do ponto da falta, 15 jardas, first down, no ponto do esporte da bola, lá que começou o esporte da bola, 15 jardas e first down, então tá na linha já de 40, a equipe do Lions. Que belo passe do Breno, que bela recepção do camisa 87 do Lions, Pasquim. Foi, cara, olhe no replay, ele identificou a bola, fez uma bela rota, identificou a bola, que é difícil, pegou lá na frente, guardou o Kibe e se protegeu, caiu fora do campo. Que bela jogada do Pasquim, hein, cara, e o belo passe do Breno, que vem crescendo na partida,
E a defesa do Red Fit vem dando esses espaços para a equipe do Coritiba Lions, que vem aproveitando. O Coritiba Lions vem crescendo no jogo, a OL tá muito bem na partida, o Breno, quando ele é incomodado, ele sabe sair, se locomover no pocket, né? Quando a DL do Francisco Beltrão, o Red Fit, vem incomodando o Breno, ele consegue se deslocar do pocket e fazer os passes. Tá lá, snap na mão do Breno, que vem correndo com a bola, já se desvencilha de um, temos uma flag na jogada, passa pela lateral, cortou um, cortou dois, e sai com um grande avanço de Jairus, mas temos uma flag na jogada, temos uma bandeirinha que é o terror das equipes, né? Vamos ver se foi do ataque ou da defesa. Se foi do ataque, vai anular a jogada e vai ter que voltar mais um golinho de Jairus. Fala, Carlinhos. Holden. Ataque número 55, do ponto anterior 10 jardas, mantém primeira descida. É o Rony, aquela segurada marota do 55 da equipe do Lions, o Anderson Panda, né, que fez esse Rony, atrasa 10 jardas para a equipe do Lions, colocando já uma primeira descida bem longa, né, porque a perda de 10 jardas ali é doída. Vamos lá, primeira descida para o Lions, primeira para 20 jardas para a equipe do Coritiba Lions. E snap realizado, bola na mão do Breno, que faz o passe lá no fundo, recepção de Doug, first down e um pouquinho mais para Doug, o camisa número 0, que passe do Breno, mais um lindo passe nas costas da secundária da equipe do Red Fit. Se acompanhou no replay, temos sorteio aqui, então vamos fazer o sorteio, podemos fazer o sorteio mesmo ao vivo aqui, só dá uma pausa, na hora que der uma pausa no jogo a gente vai sorteando, mas vamos fazer aqui. E snap realizado, bola na mão do Breno, que faz o chuveirinho mais uma vez. Essa jogada vem funcionando, mas dessa vez não vai a lugar nenhum. Só conseguiu até uma jardinha aproveitar. Ó, você que tá aqui no campo, no estádio, pega o seu ingresso. Tem o número no ingresso, tem o númerozinho em vermelho no ingresso. Você vai concorrer a alguns prêmios. Primeiro número. Número 247. O prêmio ele vai ser retirado aonde a gente está vendendo as fichas ali. Então, quem tem o ingresso 247 pode retirar ali embaixo com o Matheus Sueza. Que é o cara que você falou. Temos mais um? Então, vou aproveitar só no próximo snap, então, que já vai sair ali o 247. Vai buscar seu prêmio daqui a pouquinho ali embaixo onde estão vendendo as fichinhas. Bola já na mão do Breno, que fica com a bola, vem contando com o bloqueio, vem correndo por fora, que agilidade do Breno, que vem correndo, pisou fora, mas teve um controle de corpo para chegar na red zone, primeira para o gol para a equipe do Coritiba Lions, mas temos uma falta. Holding, ataque número 18, do ponto anterior 10 jardas, mantém segunda descida. O hold do camisa 18, o Rodrigo, que tá devendo um churrascão depois do jogo pro Breno agora. Mais um número para sortear aí. Número 876. 876 também aí, premiado, retirar o prêmio ali conosco embaixo. Daqui um pouquinho eu já tô ali para dividir os prêmios pro pessoal, tá? Então vamos lá, 876 e o 247 já ganharam. Então fiquem espertos, daqui a pouco vão ali... pegar os seus brindes aí com a equipe do Francisco Beltrão Red Fit. Tem 10 prêmios, ainda falta mais 8. Então fique ligado aí, pessoal. Snap na mão do Breno, que deixa com o seu running back, que vem correndo pela ponta, cortou um, cortou outro, cortou o terceiro. É fumble! Pega a galinha, pega a galinha!
Ai, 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 bola de quem, bola de quem, bola de quem, bola de quem, bola de quem? Do Curitiba Lions ainda conseguiu recuperar o camisa número 18. É, o Rodrigo, que tinha feito o holding, veja no replay, ele tinha feito o holding, recuperou as jardas, né? Ele devolveu as jardas ali, né, do holding. No final da jogada, ele sofreu o fumble, mas recuperado pelo Curitiba Lions. E vem para uma terceira descida para 10, uma terceira descida um pouco mais viável. O chat momentaneamente caiu aqui, mas a gente vai mandando os abraços, né? O Breno correu muito bem, como sempre. Ele tá falando, cara, o Breno tá jogando demais. Daqui a pouquinho, vamos sortear mais um número. Daqui a pouquinho, você que tá aqui no estádio, vai ganhar o... Ih, tem flag na jogada. Breno joga no fundo, passe pro Jamaica. Buffalo Soldier. Touchdown, Curitiba Lions! Mas temos uma flag na jogada. Offside, defesa, número 22. A falta foi declinada, touchdown válido. E tá lá! A inteligência do Breno foi um absurdo. Ele viu que o camisa 22, o Silvio, tinha feito o offside. Ele pegou a bola e só apontou pro Jamaica. Vai, Jamaica! E veio a musiquinha, a voz de Bob Marley no seu ouvido. E moveu ele até a end zone. Touchdown da equipe do Curitiba Lions. Que desconta, 14-12, que jogo, vai para uma conversão de 2 pontos tentando empatar a partida aí. Breno já abre ali 3 recebedores do lado direito do seu comando de ataque, mais um running back atrás, mais a proteção do tight end. Snap realizado e temos... pedido de timeout. Primeiro pedido de tempo, Curitiba Lions, restando 2:29 para o fim do terceiro quarto. Vamos aproveitar ali esse intervalo de partida, fazer 3, 4 sorteios relâmpagos. Vamos lá. Número 11:95, ingresso 11:95. 1.195, ganhou um prêmio. Vamos lá, mais um. 0660. 0660. 0660. Mais um. Já peguei mais dois já. O número 027 e o número 0114. Então vamos lá. O número 0114 0227 0660 115. Vocês ganharam o prêmio. Vou pegar mais um para fechar 5. 1195. Deixa eu pegar mais um para fechar 5 dessa vez. E o número 1175. 1175. Daqui a pouco eu já repasso os números para vocês. 5 mais 5 premiados. Tinham sido 2 da outra vez. Já temos 7 e vai faltar 3. Então vamos para a conversão de 2 pontos da equipe do Curitiba Lions. Já abriu 3. 2 recebedores de um lado. Um tight end, mais um do outro. Snap na mão do Breno, que faz a corrida. Xingou para cá, xingou para lá, mas não vai em lugar nenhum. Não vai a lugar nenhum, levantou o muro vermelho, 14-12 para a equipe do Francisco Beltrão Redfield. Touchdown e ponto extra não foi convertido, restando 2:29 para o fim do terceiro quarto. Confira lá no replay aí a jogadaça do Breno com o Jamaica. Então, bela bola no fundo lá pro Jamaica, que tava livre também, né? Um abraço pro Jean, que ele falou que foi
atropelado e pisoteado pelo no tempo do Rex em campo. Falei, pô, cara, na hora que eu li atropelado, ele já tava até mudando a entonação. Já falei, pô, cara, já, né, vou postar mais a voz. Mas não, é uma brincadeira, uma tiração lá. Então, 14-12 no placar para a equipe do Red Fit. Um jogão de futebol americano. Estamos apenas no terceiro quarto. A tensão vai aumentando. Vamos pro kickoff, novamente do Curitiba Lions. Será que o Galina vai fazer de novo um TD de retorno? A torcida do Red Fit espera que sim. Já a torcida do Lions tá falando, não, Valdô, não vai fazer nada. Vai levantar o muro azul e preto aqui, não vai passar nada. É, a Flávia falou, não vai subir ninguém, eles são os homens de preto ali, né, cara? Então, All Blacks ali, o novo uniforme da equipe do Curitiba Lions, feito pela Aura Sports, né, cara? Que uniforme maravilhoso que a Aura Sports fez aí pra Curitiba Lions. Vai lá, William Maia na bola e voou o bichigão da alegria. Já tirou do Galina, que belo chute, é. Belo chute, encobriu o retornador do Francisco Beltrão Red Fit, que era o camisa 86 ou 88, a visão não é muito boa, mas acho que é 88, Leonardo que estava na bola, encobriu e já deu um touchback. Primeira campanha do Francisco Beltrão Red Fit na linha de 20 jardas do seu campo defensivo. Vou aproveitar para pegar mais um sorteado aí, o número 1173. 1173. Mais uma vez, 1173. Ganhou lá um prêmio. Vai buscar seu prêmio. Aproveitar mais um aqui. Estão embaralhando. Falta 1196. 1196 e 1173. Vai lá buscar seu prêmio. Onde que o pessoal está vendendo as fichinhas ali? Distribuindo as fichinhas. Você ganhou um prêmio, falta mais um, daqui a pouco a gente vai recapitular todos os números. Ataque com o Igor Fieira em campo. E snap realizado um pouquinho alto, já deixou com o seu running back, que fez a finta, continua de pé, vem sendo agarrado, tá naquela micareta gostosa e conquista. Será que foi first down? Será que foi first down? Será que foi first down? Corrida do Galina ali, cara, que ligou o modo turbo. E é first down. First down para a equipe do Red Fit. Aproveitar e sortear o último número. Último número. Quem será o sortudo? 1437. 1437. Daqui a pouquinho eu vou passar todos os números, mas esse último sorteado, 1437. Primeira descida para a equipe do Red Fit. Esse cheirinho de espetinho tá me matando, tá demais. Bola na mão do Igor, que é, ó... Falou em comida, os gordinhos sensuais, camisa número 73 e 56 da equipe do Lions, o Brito e o Rafael Caran, engoliram o QB Igor Fieira. Perda de 5 jardas ali, o Igor na hora que olhou já tava tipo... Socorro, Deus. Segunda descida para 15 jardas para a equipe do Red Fit. Snap realizado na mão do Igor, que fez o play action. Ficou com a bola, mas não vai para lugar nenhum. Tá querendo trocar a camiseta ali. O jogador, camisa número 90 do Lions, Prix, não foi a lugar nenhum. Bela jogada do Prix, hein? Que jogadaça! A defesa do Curitiba Lions vem engrandecendo nesse drive. Querem virar o placar, né? Porque é, perde de mais uma jarda. Terceira para 16. Se o qualquer, né? Exceto o safety, o Lions vira com qualquer pontuação. O Lions vira o placar aí, cara.
Rinaldi, terceiro, quarto. Vamos, chegou a hora da verdade. Vai dar o quê? Red Fit ou Lions? Jogão disputadaço, 14-12. E vamos falar da Prefeitura Municipal de Curitiba, que apoia o Flag do Futuro. Projeto Flag do Futuro, que é um projeto que já conta com mais de 200 crianças, 250 crianças jogando flag em Curitiba. Esse projeto tem que ser estendido para as outras cidades. Se Francisco Beltrão quiser apadrinhar Londrina, Maringá, todas as cidades do Paraná, precisamos difundir o flag, principalmente que é o esporte olímpico, virou um esporte olímpico. Então, cara, vamos fazer igual a Prefeitura Municipal de Curitiba, apoiar o flag do futuro. Não deixem de apoiar o esporte. Esporte salva vidas, muda vidas e, cara, é maravilhoso, principalmente o flag futebol e o futebol americano. Vamos lá, início do quarto-quarto, bola com o Red Fit, terceira descida longa, terceira para 16 jardas. Snap na mão do Igor, não saiu no Igor, saiu já no Galina direto, que vem correndo pela ponta, tentou fintar um, segundo, não vai a lugar nenhum, e já é pego pela defesa do Curitiba Lions, que levanta os homens de preto, não deixaram subir ninguém. Aproveitando essa troca de posse de bola, que o Red Fit vai pro punch. Vamos lá, recapitulando os vencedores. 11,73, 11,96. Retirar ali com o pessoal do Red Fit ali embaixo, próximo às fichinhas. E snap na mão do Panther, que meteu-lhe a bomba. Que spin na bola, cara. Panther meter spin na bola, coisa mais linda, que parou ali na linha de 26 jardas. Belo punch. Daqui a pouco aparece o Abner aqui. Bom punch. O Anderson Perrone colocou o pessoal de Arapongas. Arapongas, esse ano, vocês não participaram do Paranaense? Queremos na Copa Paraná e ano que vem no Campeonato Paranaense. Vamos difundir Arapongas. Cara, tem cidades que até tava comentando, Paranavaí, cara, falta um time. Foz do Iguaçu voltar com o time. Cascavel tem apoio da prefeitura, então já padrinho, flag do futuro. Londrina, Maringá, dois vizinhos, que seja junto com Francisco Beltrão, Castro, Irati, Ponta Grossa, Guarapuava, Paraná inteiro tem que jogar flag futebol ou futebol americano. Vocês precisam, porque é um esporte apaixonante. Compartilhe essa live com todo mundo. Vamos para o ataque do Curitiba Lions. Mais uma vez, QB Breno, que vem jogando um bolão no seu comando de ataque. Fez a leitura, chamou o motion do seu wide receiver. Snap realizado, bola na mão do Breno, que já faz a leitura, joga lá no fundo. Temos uma falta lá no backfield. A bola estava na mão do wide receiver. Vamos ver qual que foi a falta, né, cara? A gente sabe qual foi a falta, mas não podemos falar, porque estamos falando para o estádio, isso pode dar interferência. Então, Carlinhos chamou a arbitragem ali, né, os demais árbitros que estão nessa partida. Eu já vou falar daqui a pouco o nome dos árbitros, não falei o nome dessas beldades, mas já falo. Fala, Carlinhos. Interferência de passe, camisa 34, 15 jardas e first down para a equipe do Curitiba Lions. Acho que se acabou a pilha do Carlinhos, daqui a pouco a gente já troca. Então vamos lá, vamos falar quem que é a arbitragem do jogo de hoje. Carlos Alves, o Carlinhos, de referee. Clóvis Weber, Davidson Pomerenque, Thiago Luiz, Evandro Grando, Carlos André, Otini Pina,
Patrícia Potti, a delegada mais sorridente do mundo. Cria da Ellen, né? A delegada mais energética do mundo. Eu recebo elogios, gente que faz vários e vários jogos ali. A gente sempre recebe. Carlinhos, testa de novo o microfone, por favor. Carlinhos, pode testar de novo o microfone, por favor? Alô, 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 alô. Viu? A gente troca pilha por pensamento aqui. Entenderam? Que funciona isso? O Renato mandou um salve. Renatão, cara. Renatão, presidente do Pires, cara. Um amor de pessoa. Um grande abraço, Renato. Que bom. Tomara que Maringá também tenha já um time de flag maravilhoso. Vamos continuar a partida aí. E snap na mão do Breno, que faz a leitura, joga pro seu wide receiver. Que bela recepção do camisa número 87 da equipe do Curitiba Lions. Ele, Pasquim, que vem fazendo umas recepções difíceis, porque a bola vem alta e ele olha ali, pra ele olhar pra bola, ele tem que desacelerar. E ele não tá desacelerando, ele tá acelerando mais ainda. Estão fazendo uma bela partida. O Pasquim vem sendo um dos alvos no primeiro tempo. Era o Douglas. Agora o Breno vem distribuindo mais a bola pro Pasquim. E, cara, tá dando dor de cabeça pra defesa do Red Fit. Snap na mão do Breno, que faz o passe! Defletado, tirou doce da boca do jogador da equipe do Curitiba Lions, o camisa 41 do Red Fit. Que, cara, que tapinha providencial do Will, cara, DB da equipe do Red Fit, que a bola ia cair no colo do wide receiver do Lions. E ele, cara, tinha campo aberto ali, né? Ia pro touchdown, o cara ia correr ali pro abraço e ser feliz, né, cara? E snap realizado, bola na mão do Breno, que faz o chuveirinho pro seu running back, que tenta fintar, mas não consegue. Tem a perda de uma jarda, se eu não me engano, perda de uma jarda. E terceira descida longa agora, terceira descida em 11 para a equipe do Curitiba Lions. Restando 10 minutos para o fim do jogo. Faltando 10 minutinhos para o final da partida. Você que está aqui no campo, acessa o celular, compartilha o link do jogo para quem não veio, para mostrar que quem não veio, cara, marcou, porque estamos acompanhando um jogaço de futebol americano. Você que está na live, vai lá, compartilha, vamos bater lá os 500 que eu falei. Tamo ali próximo, cara, vamos, gente, vamos. Né? Segura um na mão do outro e vai, só vai compartilhando. Equipe do Lions, terceira descida longa, bola na mão do Breno, faz o passe no fundo, bola na mão do Douglas, recepção e 8 jardas de avanço, quarta descida para 2, e agora, será que o Lions vai tentar essa quarta descida, ou será que o Lions vai confiar na defesa para depois tentar pontuar novamente? É, o Lions continua com essa equipe ofensiva em campo, né? Buscando, que quer porque quer essa vitória, né? As duas equipes querem. E tamo lá, ó. Pedido de timeout pela equipe do Curitiba Lions. Fala, Carlinhos. Segundo pedido de tempo, Curitiba Lions. Restando 9 e 17 pro final do jogo. Faltando aí 9 e 17 pro jogo. E se tem timeout, tem o quê? Aquele jabazinho gostoso. A Cressol, patrocinadora do Francisco Beltrão Red Fit. Cara, obrigado, Cressol, por acreditar no esporte, esse esporte que tanto cresce. Então tá lá, tudo começa por você. Fale com o pessoal da Cressol, os caras vão ter um atendimento maravilhoso, cara, que o que vocês precisarem, eles vão
te ofertar lá, cara, e te atender muito bem. Cressol. Temos a Street Food, os melhores hambúrgueres, coxinhas e batatas fritas. É com a Street Food, patrocinadora da Federação Paranaense de Futebol Americano. Entra lá, tá precisando do food truck pro seu evento. Food truck maneiro. Cara, eles viajam o mundo inteiro, cara. Aí ele não tem crise. Fala com o pessoal da Street Food, cwb.streetfood, que faltou um D ali, mas é Street Food. Fala com o pessoal lá, com a Maria Carolina, com a Dionei, cara, com o Wagner, que eles vão te atender perfeitamente. Vão te fornecer os melhores hambúrgueres e a melhor coxinha que eu já comi na minha vida. É um gordão falando, cara. Gordão entende de comida. Quarta descida, Curitiba Lions. Vai pro tudo ou nada, pro nada. Tava ansioso. Qual start? Ataque número 13. São 5 jardas, mantém quarta descida. E Falstar do camisa número 13, Valardes, que tava ansioso ali. E você que está aqui no estádio, aproveita, compra aquele chopp gostoso, aquele espetinho que tá rolando. Daqui a pouquinho a gente vai sortear mais 5 prêmios. Ó, tem uma tábua de churrasco. O outro eu não enxergo, porque eu sou cego. É um fone de ouvido. É, um AirPod ali, cara. Então, vai ter mais sorteio. Eu sou cego, vocês me mostram o negócio, eu não enxergo. Ah, beleza. Vamos lá. Quarta descida. E vai o Breno com a bola. Ele se escapa de todo mundo. Tem uma avenida. Corre pra lateral. Que first down desse menino que tá fazendo a diferença e muita diferença para a equipe do Curitiba Lions. Muita diferença. Como diria o David Chiodini, cara, narrador, comentarista da ESPN, tem culhões. Tá indo pra cima, fora de casa, enfrentando uma fortíssima equipe, uma defesa que bate duro e tá indo pra cima e correndo, conquistando os first down. A Nicole Bueno, mandar um beijo pra Nicole. Ela mandou já um vai arbitragem. Tava faltando hoje, hein? Demorou, hein? Primeira descida para o Curitiba Lions. Bola na mão do Breno, que faz o passe. Ficou muito atrás. Aproveitar esse passe que ficou muito atrás até ir buscar a bola. Olha lá, ó. Aquela tábua de churrasco. Aquele fone de ouvido maroto. Vamos lá, ó. Restando 8:29 pro final do jogo. 0180. É igual o menininho do Halo. Halo 3. Halo 3. Quem sabe? Ó, tem uma galera que sabe. 0180. 0196 também. 0196. 0196. Halo 3. Halo 3. Vamos lá. Segunda. Para 10 jardas para a equipe do Curitiba Lions, snap no chão. Deixou com o seu running back, que consegue ainda recuperar ali algumas jardolas bem preciosas. O camisa de número 19 da equipe do Curitiba Lions, que era... Não, acho que era o 18, era o Rodrigo que estava correndo com a bola. Acho que era o 18, o Rodrigo, e você vê ali no replay. Conseguiu ainda salvar, cara. Tá lá, Curitiba Lions, terceira descida para 9 jardas. Mais uma vez, numa situação bem difícil, a equipe do Curitiba Lions, que está com a posse de bola, tentando virar o placar da partida. QB Breno, com a bola na mão, fez o passe, o chuveirinho, que bola! Mas não, cara, primeiro momento eu pensei que tinha sido uma recepção, um underhand catch, não deu boa, vira ali no replay. Breno fez um chuveirinho pro camisa número 87 da equipe do Lions, o Pasquim, que não conseguiu pegar, ele que tá sendo um alvo recorrente ali, não deu boa nessa. Agora tá bem difícil, hein? Agora é uma quarta descida muito longa, uma quarta descida para 9 jardas. Mas o Leão, cara, não quer nem saber.
quer ir pra cima, quer pontuar, quer virar o jogo, confia na sua defesa, confia, mas quer virar o jogo antes, né? Então, é, jogada importantíssima, ah não, vai pro field goal mesmo. Vai pro field goal, William Maia. Snap realizado, bola na mão, chutou! Gol! Mas o não, não foi nem gol, foi pra fora. Então, tá lá. Sem... É, ó, o pessoal já falou assim, ó, troca o óculos, troca o óculos. É, tô feio, hein, cara, tô feio. E só tenho 43, bicho, imagina na hora que tiver mais. Restando 7:38 pro fim do jogo. Faltando 7:38, 14-12 para a equipe do Red Fit, vem se encaminhando para o final da partida. Vamos sortear mais dois números ali para vocês. Vamos lá. 0230, 0230, 0230, 0293, 0293 e o último sorteado... 0859. Daqui a pouco eu já repasso os sorteados ali da promoção do Francisco Beltrão Red Fit, que está em campo novamente com seu ataque. Snap realizado, bola na mão do QB, que já se livra da bola. Se livrou inteligentemente, consegue um belo avanço. E já... Toma pancada de tudo que é lado ali o jogador da equipe do Red Fit. Foi recepção, acho que do camisa 82, se eu não me engano. 82, o Jonathan, o Tyrande, que fez essa recepção. Colocou ali o QB4 do Maeller. Que fez o passe, né? Voltou a campo, ele tinha feito o primeiro quarto de partida, depois entrou o Igor. Então o Maeller, que acho que é assim que pronuncia o nome dele, conseguiu ali, tem um tempo técnico ali, tempo atendimento médico, vem chegando no final da partida, é cãibra, que a gente viu que é cãibra mesmo, né? Então aproveitar essa cãibra e não ter cãibra mental, vamos... Ali é o replay do lance, mas 0859, 0859, 0293, 0293, 0230, 0180, 0186. Dirijam-se para pegar o seu prêmio. Se vocês não pegarem, eu vou pegar. O Brandon falou ali, cãibra é ruim. Pô, cãibra é desesperador, né, cara? Pior de tudo que eu nunca tive cãibra quando eu era atleta. Depois que eu parei, cãibra. Nossa, isso dói demais, cara. Vamos lá, você que tá na transmissão, coraçãozinho preto e azul, torcida do Lions, coraçãozinho preto e vermelho, torcida do Red Fit. Vai mandando, compartilha essa transmissão. Segunda descida para 7 jardas para a equipe do Red Fit. E temos um tempo. Primeiro pedido de tempo, Francisco Beltrão, Red Fit, restando 57, fim do jogo. Acho que faltando 5:57, vamos falar da federação. 6:57. Obrigado, Carlinhos. Além do óculos, eu tenho que ir num otorrinolaringologista. Então, já... É, vamos falar da Federação Paranaense de Futebol Americano. Segue a Federação Paranaense. Sem sombra de dúvidas, a melhor federação da história do futebol americano. Referência no país e no mundo inteiro. Segue lá na Twitch. Deixa lá o dedão no seguir, segue no YouTube, né? Compartilha os vídeos, siga no Instagram, cara, que tem notícias sempre, né? Postando as notícias, feita pela iFriends. Tem lá o TikTok, o X, que é o antigo
Twitter e o site da federação, onde você pode encontrar todas as informações. Tem matéria dos times, tem tabela do campeonato, os últimos resultados. É o verdadeiro Football State. É www.fpfa.com.br. Segunda descida para 7 jardas e meia para a equipe do Red Fit. QB chamou o motion, já deixou com o seu jogador que vem correndo pela ponta, faz a barriga para dentro e não vai a lugar nenhum. Acho que aparentemente até perdeu uma jarda. Né? Essas jogadas assim de end around, que chama-se, né, que o nome dela é end around. Você tem que encontrar um gap e entrar, né, cara? Você tem que, não é só correr lateralmente, você tem que entrar. E o Rômulo Tuleschi, que é o meu clone, né, cara, que é extremamente parecido comigo, só que bonito, falou que eu tenho que narrar de binóculos. É, isso é verdade, cara. Aí e vamos para a terceira descida para a equipe do Red Fit. Snap realizado, bola na mão do QB Maeller, que faz a leitura, deu passe no cantinho. Que recepção maravilhosa para o first down para a equipe do Red Fit, camisa do número 6. O Edson Moraes, cara, ele deu uma defesa de no cantinho, ele foi buscar a bola. Para mim, o wide receiver tem que ser assim, tem que dar esses dives, tem que pular na bola, se jogar, ajudar o seu QB. E restando 5:45 rodando. E isso é bom pro Red Fit, porque conquistou o first down e o relógio tá rodando. Então tá deixando a defesa do Lions em campo e tá deixando, evitando que o Lions tenha mais uma chance de pontuar. Já ali, pra eles vão vir gastando o relógio pra ganhar a partida. Snap realizado, bola na mão do QB, que fica com a bola, vem correndo pela lateral, faz a corte pro meio, que não fez o corte pro meio, pelo contrário, perdeu muitas jardas. A defesa do Lions se agigantou e fez perder muitas jardas a equipe do Red Fit, a perda ali de aproximadamente 6 ou 7 jardas, que coloca, mesmo assim, o Red Fit vem comendo relógio, vem gastando tempo e vem ficando com a bola. Isso é muito importante para a equipe do Red Fit. Equipe já do Lions, a defesa posicionada, Red Fit naquele huddle maroto, naquela conversa que está organizando a jogada. O QB já passou, já vem se alinhando, né? Os jogadores já vão se alinhando um pouquinho mais devagar, justamente para comer o tempo, né? E gastando tempo, e temos uma flag, gastou tempo demais agora. Ah, não. Segundo pedido de tempo. Francisco Beltrão, Red Fit, restando 4:18. A comissão técnica foi inteligente e pediu um timeout antes ali de estourar o tempo. E você, seja inteligente e fale com o pessoal da Aura Sports. É um material de primeira. Você vê essa camisa do Lions bonitona. Tem outras camisetas do Maringá Pires. Tem a camiseta da Seleção Paranaense de Futebol Americano. A nova camiseta do Brawl Spiders. Camiseta do Cascavel Olympians. Então, espalhada pelo Paraná, que é um material de qualidade. Fale com a Aura Sports. E você pode falar com o pessoal ali pelo WhatsApp. Você vai falar com o Giovanni, entrar no site. Falar pelo TikTok, pelo Instagram, por onde for. E aproveitando, não é Ouro Esportes, mas tem a lojinha do Red Fit aqui embaixo. Você que quer comprar uma camisetona bonitona do Red Fit, fala com o pessoal aqui embaixo, compra camiseta, boné, o que for que tem ali, cara, e não deixe de prestigiar essa grande equipe da cidade de Francisco Beltrão.
Você que está em casa, compartilha essa transmissão, é muito importante para nós. Vamos chegar aí, ó, já passamos dos 306, falta pouquinho para os 500, compartilha lá, está no finalzinho do jogo, né? Então, pô, os minutos finais e decisivos da partida, ali menos chegando ali aos 5 minutos finais, cara. Vamos para o ataque da equipe do Red Fit, segunda para 15 jardas para a equipe do Red Fit. QB Mael que chama o motion, já pediu para voltar, fez aquela graçola, deixa com o seu running back que vem cortando pela ponta, conta com bons ótimos bloqueios. É, o Galina tá gastando a bola, corre, recuperou as 5 jardas que tinha perdido e colocou mais 5 na conta. Um avanço de 10 jardas aí para a equipe do Red Fit. Restando 4 e 10, relógio parado. Restando 4 e 10 e relógio parado, por quê? Porque ele, nos últimos minutos, né, da partida, se não me engano, 5 minutos finais de partida, se você, 4 minutos finais de partida, se você sair pela lateral, você para o relógio. Dessa vez, ele saiu ali, não foi benéfico pro Red Fit, sim benéfico pro Coritiba Lions. E temos aí uma pausa para atendimento médico ali, estão chamando a ambulância, né, para ver o que aconteceu ali. O atendimento ali fora do campo, não vai estar. Vamos voltar aí ao jogo. Snap muito alto. Bola lá atrás. Pega a galinha, pega a galinha, pega a galinha. Quem pegou a galinha com muito dente foi o Lions. Recuperação de fumble. Curitiba Lions já no seu campo ofensivo. Que final de jogo é esse? A equipe do Red Fit quis agilizar o snap saiu muito alto, né? Foram muito afobados para esse snap. O snap ficou muito alto para o QB Mahler, que na hora de pegar, veio a defesa do Lions, veio babando para cima do ataque do Red Fit, recuperou a bola, coloca a bola já na linha de 20. Restando 4 minutos e 1 segundo para o fim do jogo. Restando 4 minutos e 1 segundo para o final do jogo. Veio babando ali e já está na linha de 26 jardas no seu campo ofensivo. Motion chamado pelo Breno. Breno faz a leitura, fez um passe chuveirinho, já deu no seu receiver, camisa número 18, que vem cortando pro meio, consegue muitas jardas, um avanço de 8 jardas, confira comigo no replay, camisa de número 18, o Rodrigo, que fez a recepção, viu que ia fechar o tempo para fora, cortou para dentro e foi em busca do first down, faltou um pouquinho, um golinho, 2 jardolas para conquistar o first down. E snap na mão do Breno, que já deixa com o Rodrigo para a corrida. Vem correndo pelo meio e conquista o first down. Move demais as correntes. O avanço de 8 jardas para a equipe do Lions, que agora é o Lions que vem gastando tempo, vem correndo, quer jogar com inteligência, gastar o tempo para não deixar tempo no relógio, pontuar, é claro que precisa pontuar, e não deixar o tempo no relógio, né, para a equipe do Red Fit. O relógio tá rodando, faltando ali quase 3 minutos para o final da partida. Linha do Lions já está posicionada, QB Breno faz a leitura do backfield da equipe do Red Fit. Momento de tensão, deixa a bola com o seu running back, que vem correndo pela ponta e toma um rabo de arraio, um pescoção ali, que fica no chão, camisa número 18 da equipe do Lions, e vem gastando, conseguiu ganhar uma jarda ainda com essa corrida, né? Mas tá lá, né? Tomou ali, sentiu, né, cara? Vem chegando no final do jogo,
Tá esfriando, tá batendo um ventinho, mas não é tão frio assim. Mas a viagem vem pesando, ó, mais um com cãibra. Vem pesando, a viagem também pesa, né? É, mas o preparo físico do Lions tá bom, porque essa viagem tá pesando no final da partida e bem no final ainda tá conseguindo ações ofensivas. Já a equipe do Francisco Beltrão e Redfield tem que levantar a muralha vermelha ali, tem que colocar a sua defesa para trabalhar, para evitar esses avanços da equipe do Curitiba Lions, para tentar fazer não pontuar, né, cara? Segunda descida para o Curitiba Lions. Já está na linha ali de 16 jardas do seu campo ofensivo. Snap realizado, fica com bola com o Breno. O Breno vem correndo por fora e sai de campo. Conseguiu ali, acho que ao máximo, a voltar a linha de scrimmage. Mas parou o relógio, terceira descida extremamente decisiva para a equipe do Curitiba Lions. Restando 2 e 12 para o fim do jogo. Restando 2 e 12 para o final do jogo. É de suma importância o Lions conseguir esse first down. E é de suma importância o Redfield parar esse first down da equipe do Curitiba Lions. Jogaço. Bola, cara, tá muito bonito se ver, cara. Tivemos TD de retorno, TD de passe, TD de corrida, TD de tudo que é forma, faltas de tudo que é forma. É, tá legal, cara. E tem flag na jogada. Playoff game. Ataque número 9. São jardas, mantém terceira descida. E como diria meu amigo Merlin Calazans, narrador de tudo que é esporte, se tem flag, tem falta. 5 jardas de recuo já complica um pouco mais a vida do Lions. O Schultz, cara, um dos grandes jogadores de futebol americano do país, falando que a preparação do Lions vem sendo feita desde o final de 2023, né, cara? Preparação pro campeonato. Então que os meninos estão voando por causa disso, cara. Snap na mão do Breno, que faz a leitura dos seus wide receivers. O receiver pediu passe, ficou muito longo. E agora? E agora? Qual será a decisão do Lions? Vai pro field goal? Ou vai tentar a quarta descida? A priori, vem entrando o seu kicker. Momentos de tensão. Pode ser um chute vitorioso da equipe do Curitiba Lions. Snap na mão. Bloqueado! E vem pro retorno! Vem o Redfield pro retorno! Vem parado pelo Breno! Que defesaça do Redfield! Bloqueio de field goal! Que valeu praticamente um touchdown pra equipe do Redfield! 2-minute warning, restando 1:56 para o fim do jogo. Faltando 1:56 para o final da partida. É assim. Francisco Beltrão possui um pedido de tempo. Curitiba Lions também possui um pedido de tempo. Cada equipe tem um pedido de timeout, um pedido de tempo. O Redfield, se conseguir um first down, ganha a partida. Porque daí o Lions vai ter que gastar o seu timeout, né? E vai ganhar a partida. Já o Lions precisa parar o quanto antes, forçar um turnover, ou parar o quanto antes forçar um turnover, ou parar o relógio,
pra tentar ainda ter uma chance na partida. Snap um pouco alto, bola na mão do Fiera, que deixa com o seu running back prudentemente. Já acaba a jogada, já pede o pedido, faz o pedido de timeout. Último pedido de tempo, Curitiba Lions, restando 1:50 para o fim do jogo. Faltando 1:50 para o final do jogo, não tem mais timeout. E se você não tem mais timeout e está precisando de uma repaginada na sua empresa, porque você não tem mais tempo para esperar e para perder, fale com a iFriends, tráfego pago e gestão de mídias sociais a partir de R$299. iFriends Digital lá no Instagram, manda WhatsApp, manda, entra no site, fala com o pessoal lá da iFriends que vai ser bem tratado. Sua empresa vai decolar nas redes sociais e no Google, porque os caras são bons demais. Final de pedido de timeout. Igor na bola. Ficou com a bola, deixou com seu running back. Já acabou a jogada. E vai deixar o tempo rolar, né, cara? Porque ainda tem tempo. Né? 1:50. Não tem como ajoelhar ainda. Porque tem muito tempo no relógio, cara. 1:30, relógio rodando. 1:30 com o relógio rolando. Precisa parar essa descida, o Curitiba Lions, para ter um golinho de chance ali, uns minutos, segundinhos finais. Eita, Giovana! Falta aqui, inteligente, a equipe do Francisco Beltrão provocando essa falta contra o Curitiba Lions. Vai ganhar 5 jardas. Coloca as duas mãos da vitória já praticamente. Offside, defesa número 73. Como a falta ocorreu no 2-minute warning e parou o relógio de jogo, a equipe que sofreu a falta vai subtrair 10 segundos do relógio. Sendo assim, tempo de jogo 46 segundos. 46 segundos para acabar. É, bicho, essa falta custou caríssimo esse offside para a equipe do Curitiba Lions, que vai perder 5 jardas, perdeu 10 segundos no relógio e pode perder a partida. Olha lá, depois tem Expo Bel, né, cara? Depois a galera já tá lá fazendo a passagem de som da Expo Bel, mas antes tem esse final de jogo eletrizante aqui em Francisco Beltrão. Um abraço para o pessoal do São Miguel Índios, que está aqui presente. Tem vários atletas do São Miguel Índios. Um grande abraço pro meu amigo Roni, né, cara, que é amigo de coração, está aqui presente. Igor já move seu running back. Snap na mão do Igor, que vem correndo, fica com a bola, lança a bola, passe incompleto. Que péssima decisão, cara. Péssima, se joga no campo, cara. Se ele se joga no campo, o cronômetro come. 40 segundos. Faltando 41 segundos, ele tá deixando esse tempo para um punch. A equipe do Lions ainda vai ter tempo de retornar e tirar um coelho da cartola, um leão da cartola, né? E vai ficar ali, cara. Se joga no chão. Era a melhor solução pro Francisco Beltrão, era se jogar no chão. Pro Lions, maravilhoso isso daí.
Foi extremamente maravilhoso. Snap na mão do Panther, que dá aquele bicudão maravilhoso lá no fundo. Caiu no colo do retornador, que já fita o primeiro. Vem pela lateral, sai de campo, camisa número 17. E agora, foi o QB Matos, né? O Matos que veio pela lateral. E agora vamos ver. O Lions vai ter... Restando 29 segundos para o fim do jogo. 29 segundos de jogo para atravessar 75 jardas. Vai começar ali na linha de 25. São 75 jardas. Vamos ver o que o QB Breno, que vem jogando um partidaço, vai fazer. E o que a defesa do Red Fit vai fazer. Porque precisa parar. É o momento de parar o ataque do Lions. Momentos de tensão. Snap na mão do Breno. Que faz a leitura, joga o passe no fundo. Incompleto. Quase recepção, mas seria ruim pro Lions porque ia comer um tempasso no relógio. Mas dessa vez foi bom porque parou o relógio. Tem mais chances aí de tentar alguma coisa. QB Breno conversando ali com o seu ataque. Tá na base da superação. Restando 20 segundos. Faltando 20 segundos para finalizar a partida. Doug Wide Receiver entrou mangandinho, vem na base da superação. Breno olha para ele mesmo, faz o passe, recepção. E vem correndo, cai dentro de campo. E vai acabar a partida se eles não forem tão rápido. Tem que fazer o spike. A defesa do Red Fit tá tranquilaça porque vai acabando o tempo, vai acabando o tempo, vai acabando o tempo. Eita, eita, eita. É como foi first down, é no apito do árbitro. Vai tentar uma última jogada. A equipe do Curitiba Lions. Snap realizado. Vem pra cima a defesa do... Jogou a bola lá na segunda área. Giba neles! Que tapa na bola, passe incompleto. E apita o árbitro! Final de jogo! Vence a equipe do Francisco Beltrão Red Fit com muita emoção até os segundos finais. A equipe do Curitiba Lions foi um leão guerreiro. Tentou, mas não deu certo. Jogou muito bem. Sua defesa jogou muito bem. Seu ataque jogou muito bem. Faltou Special Teams. E pro Red Fit, sobrou coração. Até o final da partida, sua torcida empurrou. E vence pela primeira vez no Campeonato Paranaense 2024. O Red Fit. Então... Vamos ficando por aqui, obrigado vocês, todos vocês que compareceram à partida, a torcida do Red Fit, que estava em peso aqui no estádio, os torcedores do Lions que vieram, você que acompanhou a nossa live, cara, foi de tirar o fôlego, que jogão de futebol americano, disputado até o segundo final, obrigado vocês, sigam a federação nas redes sociais, vejo o último lance da partida. Um abraço e até mais!